Tem uma historinha no começo explicando, não lembro sobre o Ele que se trata é aquele uma capítulo. história, não sei, não, acho que ele não explica nada. Ele tem umas notas, né? Mas acho que não tem a cutscene nem nada assim, mas é uma continuação, né? É que a Tem gente não vai música lembrar de no jogo? absolutamente nada. Tem música Tem no uma jogo, eu acho. musiquinha, tem. Mas Você eles falou eram que tem umas conectados, notas? né? Eu acho Vai que chegar não eram, lá não, no cara. Tinham Então. conexões, é uma Tinha história, é uma história. conexões. Cara, é uma vida, Jeff. É uma vida de histórias. Mas eu não lembro absolutamente nada, até porque a gente não lia os bagulhos, né? A gente só É só jogava. o que eu Nunca lembro leu, desse. é. Tá, então Cara, acho que nunca tá li na minha tudo vida. certo. É, você nem sabe ler, né? Essa é a verdade. Nem sei, é uma coisa que eu sei esconder muito bem. Vários. Mano, text to speech, velho. Text to speech. Esse é o meu segredo. Text-to-speech, é. Consegui vários empregos assim. Como é que eu starto que eu não... Ah, é aqui embaixo, começar o jogo, tá. E ó, agora dá pra levar item pra, com você, tá ligado? Não tinha isso na nossa época também. Você clica... Vocês não tem a mochilinha ali na esquerda? Nossa, eu Tem a nunca deixei de ver mochilinha. isso. Se clicar ali, ó, tem os itens. Aqui a gente não tem nada, Tá, mas dá mas pra eu ir não pra tenho loja. item. Tem a loja. Ah, Aí eu na não vou loja gastar dinheiro. vende, ó. Mas É é por moeda dinheiro do em jogo. game? É, o É que dinheiro a do gente jogo. É tem uns farmar tickets. agora. Mas tem como comprar ticket? Não que eu saiba. Ah, que bom. Nossa, é verdade, aí o Batera a gente é o colono. Agora eu entendi o que você estava Verdade. falando. Era o barbudinho, né? Tá, Eu só então quero saber qual vambora. que é o. É um botão só que eu preciso saber qual que é. O que dropa os Ghosts. Ah, pergunta pro Eu tinha Liston, esse aí. esquecido, eu tinha Só ele que esquecido. sabe. Esse é o principal botão. Olha, no Red Or Not é o C. Nesse jogo aqui eu não sei, mas a gente vai descobrir rapidinho. Começar então, let's go. Tem Vou que multar voltar no aqui, é, Discord, multa no TS, aqui e né? fala comigo só pelo telefone. Se eu não quiser falar com você, Aí você falar com o vai ter que Jeff. me matar. Vambora, chat, finalmente, finalmente. Vamos finalmente jogar o último capítulo de Labyrinthine. Um ano esperando por isso aqui, tá? O mapa já saiu faz uns meses, mas faz um ano desde a última vez que a gente jogou, né? Alô, Nascemos. opa. Tudo bom? Nossa, tá Ah, baixo, mandei preciso o maior aumentar. pedido de barco até aqui, é. Opções. Eu acho que eles deram uma Vambora, então. puta equalizada no som do jogo desde a última vez que a gente jogou, Não tô vendo entendeu? ninguém, porra. Não dá pra ver nem a cara de vocês, cara. Ah, botei no 100%, mano. Botei no 100 também. Claramente. Pronto, achei aqui, ó. Achei a saída. Vambora. Já pode ir embora? Nossa, gente, vocês estão Ah, eu não escuros. vou pra lá, não, Como é mano. que. Aqui, ó, tem a nota da história aqui, ó. Não sei ler. Ah, é o botão de esquerdo que solta os bagulho. Qual que é o Cara, botão que eu preciso achar leio? lá. Mouse fechar. Ah, olha, Jeff, é de Mouse boa água. Dá enrafecando pra ver o. Tá vendo? mouse. Dá pra ver ali embaixo, ó. Ó, a Joana tá falando pra encontrar ela nas minas. Vocês lembram da Joana? Que Não. Joana, É cara? o Que história personagem é isso? principal, Não cara. conheço. Não conheço Que ninguém, cara. isso, Batera, olha aqui, mano? Batera. Não lembro disso não, cara. Como que arremessava? Como é que estão jogando Use pauzinho? left stick. Clica, botou direito, né? Ah, pra mim Botou não direito é. pra Ah, arremessar. você escolhe a Não, mas cor como é que você que vocês pega? vão ser. Não, Gente, botão aqui, esquerdo ó. joga, Zero gente. é esse aqui. Ah, tem que segurar, né? Segurar e soltar, ó. Ele arremessa. Caralho, eu tô esquecendo tudo. Cara, o Eu japonês tá com esqueci um chapéu também. de aniversário, cara. Que isso? Olha pra cima, olha pra cima, olha pra cima, isso, faz. Balada, balada aí, ó. Joga, joga, Calma aí. Controlos. Interagir. Abaixo esse jogo. Vai, Jeff, alguém entra aí, quem não tá jogando? Movimento. Entra onde, cara? Celular. Olha pra cima, velho. Mas, entra onde? Não é entrar, entrar na jogada. Joga o Ghost pro céu. Aí, ó. Ó, a E a gente tem vez limite de agora. vidas, tá? Aperta a tab aí, ó. Vidas restantes, 10. 10. Tá? Nossa, tem isso. Tem isso. Unidos da Tijuca. 9. Cara, eu não sei jogar glow stick ainda. Cara, segura o botão no mouse. Segura. Ah, Vai ter não, que não, não, é vai que eu não aparecer tava uma achando o barrinha. botão, filho. Você acha que eu sou Pô, tem que normalzinho jogar igual reto pra vocês, cima. que Quem tá usa jogando com os meu diagonal? botão Joga. padrão? Já pulei no Não navio. é aí, mané. Não Não é aqui? é isso é pra ir pra casa. Não, não. Isso Ah, aí é da onde a tá. gente veio, pô. A gente veio da fase Só do. olhar em Então volta com o vambora. ghost que tem. Do jacaré, mano. Ih, tem um Lanterna ou papel lampião? aqui, ó. É uma keycard. Que tu não falou. Pegar. Peguei. Ó, Vim de objetivo volta. atualizado. Ué, você conseguiu pegar? Eu não conseguia Sim, pegar. pô. Vamos, vamos, vamos. Ai, que emoção que eu tô jogando esse jogo de novo.
Calma aí, tem alguma coisa na esquerda. Que cor é essa aqui, Jeff? Vermelho, né? Ah, né? O cara acha que é verde. Não, e ó, é bom procurar, porque a gente tem que coletar essa moeda nova do jogo, a gente precisa dela pra jogar os outros mapas. Ai, qual é a moeda? É, acho que é os tickets. Se pá, esse aí que você achou é um... Ai, tô ouvindo! Tá ouvindo o quê? O quê? Uma cobra! Vocês não ouviram? Passando, tipo, pelo matagal? Nossa, tem um bicho ali, tem um bicho ali. Onde? Tem um bicho ali. Na direita. Na outra direita. Eita porra! Vem pra cá, vem pra cá. É um Megazord essa porra. Calma aí. É aqui. Ai, não, virou uma aranha! Virou uma aranha. Vem pra cá, velho. Só vem pra cá. Eu tô indo, mas eu tô... Não, acho que ele não vem pra cá, ô Jeff. Vem sim. Valeu, não, falou. Oi? Cadê eles? Eles foram pra trás lá, ó. Mas tão vindo. Ou tão morrendo. Não tem caminho, ó. Aqui, ó, dá pra subir essas pedrinhas. Eu tô vendo o ghost stick deles ali, ó. Eu tô tacando pra sinalizar. Não tem como erguer o lampião. O bicho tá vindo pra cá. Por quê? Claro, você tá tacando o lampião nele! Meu Deus! Ui! Meu Deus. Acho que aqui ele não entra. Objetivo atualizado. O que é isso aqui? Alumínio. Cara, tem uma porta aqui, espalhei, entra, velho. Peguei também. Ó, encontrei o óxido de alumínio e o maçarico, filho. A gente tem que encontrar limalhas de ferro e tiras de magnésio também, entendeu? Que é? O que de ferro? Limalhas de ferro e tiras de magnésio. Calma, mas seja professor, me explica o que ali, é essa palavra. Ó. Filho, isso é português de Europa. Ele tem um range grande, viu? Os braços dele. O que ele faz? Ele te matou? Ah, não sei. Não, eu não quis nem. E cadê o Jeff? Tem 10 vidas ainda. O Jeff tá lá escondido do bicho. Meu Deus. Deixa eu ler a nota. Tem uma nota aqui, ó. Gente, que barulho é esse? Ele tá aqui na porta, isso, Lipton. Ó, tá vendo? É, então, é o tentáculo dele, ó. Tá vendo? Meu Deus. Acho que se tiver no range ali, ele se pega. Calma, não corre. Os fios não vão nos deixar voltar pra pegar nosso equipamento. Só estão ameaçando o processo de entrar. Você lembra da serralheria, né, da outra? Não. Lembra que tinha uma mecânica da serralheria lá, que tinha que fazer um bagulho, cortar o tronco? Lembro. Foi onde você abandonou a gente com o cachorro. Isso, exato. Ó, ele tá falando pra gente no vilarejo. Oi. Vocês estão? Tamo na casa ainda. O bicho não entrou? Não, ele tava na porta só. Eu acho que ele não entra aqui. Eu acho que não. Mas ele tá se transformando aqui fora. A gente tem que chegar no vilarejo. Olha, isso aqui dá pra interagir, hein? É que a gente não tem ainda, mas essa pá aqui, ó, tem um ícone. Jeff, ele vai ficar lá sozinho? Eu vou lá buscar ele, calma aí. Não é possível que ele tá parado ainda. Tá, deixa eu ver, deixa eu ver. Ele tá agradecendo o sub. Ah, ele tá com a live aberta? Não, mas é que no outro jogatinho ele ficava agradecendo o sub. Ó, tem um segundo andar. Eu gostei. Nossa, dessa tá casa, muito escuro, tá velho. Eu gostei dessa casa. Se o bicho não entra aqui, eu achei da hora. É boa, né? Não quero ir lá fora não, velho. Caralho, tô subindo pra sempre. Deixa eu vou marcar. Opa, tem uma nota aqui, Jeff, ó. O Jeff. Ah, é um cartão, ó. Peguei um de 20. Ah, então essa porra é colecionável. Nossa, individual. Olha aquilo ali. Olha aquilo ali. Hã? Você não viu? Não. Mano, vai muito longe dele. Ele tá ali, ó. Ó, o Jeff tá gritando. Ele tá aqui embaixo da gente. Vamos descer. Eu tô tacando o glow stick nele. Acho que a mecânica, acho que, né, a gente tem que tá... Tô descendo. Olha, ele vira uma lula. Ih, faz o L, então. O bicho tá aí fora, viu? Cuidado, Eu tô ouvindo. É, então. Tem dois, pelo menos. O que vocês aprenderam dele? Aprendi o quê, irmão? Você ficou examinando ele lá, mó tempão? Não, ele transforma... Fiquei examinando, eu fiquei com o cu na mão, caralho! Sim, ele anda e aí ele transforma nesses tentáculos aí. Daí eu tô achando... É 360, mas ele é cego, ele é surdo... Olha! Porra! Eu acho que esse tentáculo é pra tentar ver se tem alguém, pô. Ele vai se encostar em alguém, ele vai na pessoa. Pô, não parece aquele bicho do labirinto do GTA F.O., Liston, lembra? Parece um pouco mesmo. Mano, e é pra... Ué, como é que ele tá aqui já? Então são dois. São vários. São dois. Pelo menos dois.
Cara, eu acho que ele... Se bem que teve uma hora que ele tava perseguindo a gente ali, eu e o Lifton, mas talvez ele seja cego ou alguma coisa assim, a gente só tem que ficar esperto. Mas ó, presta atenção, aperta tab. Entrou aí, japonês! Não, não entrou, calma, meu Deus, ele olhou pela porta. Eu também achei que ele entrava, não, ele vira na porta. Ó, aperta tab, ó, a gente tem que criar uma termita, eu já encontrei o óxido de alumínio e o maçarico, tem que achar magnésio e ferro agora. E ele falava aqui numa nota que isso vai estar na vila. Tem que ver onde é a vila, deve ser pra frente aí. É. Lembrando que caiu na vila, é peixe. Subimos, não, subiram, não tem nada. Tem só um colecionável lá em cima, no último andar, um cartãozinho. Tem igual aquele que você... Eu peguei, mas é individual, tem, cada um tem que pegar o seu. Vou lá pegar. Inclusive eu tinha que voltar lá pra pegar o que eu deixei pra trás. Mas e o medo de encontrar o bicho? Tem a bússola também, né? Não pode esquecer disso. Mano, eu não vou lá sozinho nem fudei, né? Eu tô esperando eles descerem. Calma, filho. Esse mapa tá muito juntinho. Mais assustador. Vamos, é por isso que eu tô esperando vocês, filho. Hein? Esse mapa tá bem mais assustador. Ele não tá mais escuro? Chat, não tá mais escuro do que era antigamente? Tá, tá. Acho que não, cara. Tem muita fog nesse mapa. Não, o último mapa não era assim, não, velho. É que não era assim, não. Eu acho que é mais esquivando mesmo e fugindo do bicho, tá ligado? Tem um bagulho se ele aparecer, vai pro outro lado. Ali, ó. Tem um... Ó, já tô vendo os tentáculos na frente aqui, ó. Tem uma casa aqui, ó. Dá pra entrar. Entra na casa. Tem dois andares também. Snipa ele. Eu acho que aqui já é o vilarejo, tá ligado? E tem que explorar as casas e ver se encontra, sim, ó. Né? Outra nota aqui. Eu não acredito na nossa sorte. A antiga mina de prata era uma furada, mas conseguimos encontrar um pouco de prata aqui fora. Se tivermos sorte, talvez acharemos ouro também. Bem que ela queria um novo fogão. Ele tá tentando fogão? Andar aqui pra esquerda. Bota fogo. Esse tentáculo não atravessa a parede, não, né? Não, acho que não. Ele tá bem perto, viu? Ele tá vindo pra cá. Tá aqui fora. Não sai da casa. É, ali, cara, quando a gente veio do lugar ali, tinha um bagulho vermelho. Ele tinha uma bancada vermelha, viu? Pra esquerda. Não era aquela luz que eu te perguntei a cor? É, pode ser. Era só mas uma luz vermelha. Não, era assim, pô. Cara, eu acho que a gente tem que aproveitar quando... Ó, ele tá pra trás na esquerda. São só pra uma direção, tá ligado? São nada, filho. Ele vai 360. Ah, 360 o tentáculo. É, acho que ele não sobe. Sobe aqui, ó, mas tem outra casa aqui, tá ó. Tá quebrada a escada. Cadê ele, mano? Jeff, eles saíram. Eu fui pra casa da esquerda aqui, ó. Caixa laranja linda. Ai, parece que tem um subsolo essa casa, hein? Marquei ela. Não sei. Por baixo não tem nada. Tem que olhar os cantinhos pra ver se encontra os cartões. Ah, aqui, achei, ó. Não, o esquema é assim, ó. Achei, ó, iron. Achei ferro. Pode crer. Só falta o magnésio agora. Tem uma carta aqui, ó. Lê aí, você que tá ali. O boato do acampamento é que o John tirou férias. Ah, é só lore insuportável. Acho que não pode passar nessa... Abaixado, filho. Ó, o bicho tá ali, ó. Vai usar. Mas ela não vem pro alto, né? Cara, não sei, viu? Acho que não, é, parece que... Vai, mas não tão alto quanto a gente tá aqui. É só de não ser bugado e atravessar a parede, já tá valendo. Tá, vamos aproveitar que ele foi pro outro lado. Mas até agora a gente tá onando ele. Ih, calma, ele tá bem aqui na frente, ó. Ele tá na direita. E aí, se os bracinhos entram na porta? É, na porta é possível. É que não veio na nossa direção. Será que é insta-kill essa porra? Deve ser, né? Não, acho que não. Ah. Ele deve te puxar, talvez. Deu certo? Ah, não. Não. Só temos 10 vidas. Podia ter 10 vidas pra cada um, né? 9. Ó, ele tá indo. Pô, ele tá indo bem pra onde a gente tinha que ir, cara. Filho da puta. Ó, ele foi reto. Acho que dá pra vir, hein? Não, não dá, ele vai... Ui!
Atacou de novo. Vocês não estão vendo nada, chat. Eu vou dar aumentar um pouquinho o brilho. Eu não gosto de cheatar com o brilho. Bem a bolha. Olha como é que fica o brilho no 100. Nem muda tanto, só fica lavado a imagem. Bora, ele tá vindo pra cá. Bora. 70. Tô vendo pra esquerda. Tem uma escada ali pra subir? Aqui, ó. Não dá, eu tentei. Tá quebrada. Ah, tô à esquerda. Meu Deus, ih, ele vai atacar. Fudeu. Ah, não, mas ele é... Mas olha o tamanho do tentáculo. Olha, quase chegou. Se eu não tivesse recuado, eu tinha tomado. Vai pelo cantinho. Pior que tem uma casa ali, ó, do lado dele, mano. Vem. Aí não passa, eu acho. Não. Aqui é onde a gente vai ter que explodir. Aqui é onde a gente vai explodir. É essa casa aqui mesmo. Vem essa casinha aqui, ó. Vem essa casinha aqui, vai dar tempo. Dá tempo. Entrei. Entrei. Vai estar aqui, provavelmente. Tem várias cartas aqui. Ai, tem um cartão aqui, ó. Peguei. Herschel foi esperto em mover nossa operação aqui. A ouro nessas minas. Cadê a batera? Cadê a batera? Cadê o cartão? Ficou lá pegando uma nota na entrada. Nice. Tá, então aqui também não tá o magnésio, mano. Ui. Essa casa daqui é a que a gente tava, né? Qual? Essa que eu tô olhando. Não. Acho que não. Ela tá muito alta mesmo. Ela tá toda acesa, iluminada. Oi? De... Ó, aqui tem uma escada. Essa escada dá pra subir. Ou não? Não dá. Tá toda iluminada de glow stick, sim, tá filho. Tá quebrada. Ah, tá quebrada. Sim. Então a gente entrou. É, que essa torre aqui que a gente não foi, mas não tem como ir ainda. Tem ali, do lado de onde tem que explodir? Não, o que tá escrito? Eu não li. Ah, vai tomar no cu! Fantástico. Qual casa que faltou, então, pra gente ir? Era essa? Nossa, só se tiver um jeito de subir nas pontes, né? Deixa eu ver. Por causa dos perigos alegados na redondeza, a mina de prata da família Fear está fechada. Até mais informações. Transgressores encontrados na mina serão processados em toda a extensão da lei. É só lore mesmo. A gente tem que achar, tem alguma casa que a gente não viu ainda, mano. Vamos aproveitar que o bicho não tá aqui, vem. Essa escada quebrada aqui deveria dar pra subir lá, né? Só você tem que dar a volta, talvez. Então, tem uma igual. Ele tá aqui, hein? Tem uma igual do outro lado, velho. Fudeu, caralho, entra na casa. Aqui não passa. A casa, entra a casa, o bicho tá do outro lado da casa. Vai passar aqui, eu acho. Será que é pra trás, tá, mano? Tá pra... A gente perdeu. A gente não esquerda, consegue acho, quebrar nenhuma baú, nada. Não. Que estranho, cara. Tem um aqui embaixo. Oi? Tem um aqui embaixo, ó. Ah, tá. Tô vendo. Pô, esse pack é aquele local lá vermelho lá que eu falei lá, então não é. É, só se ficou da um item pra trás lá passou, que a gente não viu, velho. De novo, meu camarada? Porra. Ele tá campeirando aqui, né? Ó, tem um negócio aceso pra cá, ó. Essa casa que a gente foi. Aí que eu falei, pô. Esse aí que eu falei, pô, mas isso aqui é amarelo. Ah, te tomando. Ah, não, aqui é onde tá. Ah, não, é isso aqui mesmo. Tem um item ou aqui. Aí, não, aqui é onde a gente vai fazer o negócio, ó. É, ó. Fiz. Era isso aqui mesmo. Era isso. Aqui não é vermelho, porra. Ah, não, tô vendo de longe, com dois bichos me buscando. Quero saber qual é a cor. Acharam? Achamos, tava aqui em cima da mesa. Agora tem que achar. Agora é só ir lá na mina e explodir. Mas antes de ir lá, volta aqui, ó. Porque aqui tinha uma pá que dava pra interagir, mas não dava, entendeu? Deixa eu ver se agora dá. Aqui, ó. Ah, ele aparecia, mas não. Não, ainda não dá. Tem alguma coisa que a gente não consegue mexer nessa pá ainda. Mas como é já depois, cara? Talvez. Já depois que explodir, né? Se eu olhar pra ela, dá um erro. Bom, vamos lá na mina então. Ai.
Esse jogo é muito tenso, mano. Vai se fuder, cara. Ah, é engraçado, tá, né? Todo tá jogo de terror que a gente joga a primeira vez é tenso, mano. Ah, isso significa que a gente tá jogando bons jogos de terror. Nada. Olha, tá bem aqui. Acho na frente, hein? Não tão bom assim, não. Sobe aí! Meu Deus! Nossa, eu tava vendo a pedra um pouco, meu Deus, velho. Meu coração quase tinha um infarto, velho. Vamos. Pode ir. Bora. Desceu, pô. Aproveita, a hora é essa. Ok. É por enquanto tá easy, né? Essa é a parte fácil do negócio. Botei. Abre. Ai! Sai de perto! Sai de perto! Bum! Ah, errei o timing. Caralho, demora, hein? Ah, era só queimar o bagulho, não vai explodir. Normal. Ué? Tem um bicho aí, hein? Mas não abre? Agora você pode ter que descer lá. Ah, agora é a alavanca lá atrás? Não é possível. Ele falou em algum lugar pra mim que tinha uma coisa travada. É, eu vi uma alavanca ali atrás, mas parecia ser só pra mudar os trilhos do trem. Ah, mas essa daí deve ser do trilho mesmo. Encontra um jeito de abrir o portão, é isso mesmo. Se pá, agora é a pá mesmo. Cadê o... Eu tinha visto aqui, ó. Ui! Socorro! Ui! Ui! Não, não me pegou. Não dá pra mexer nisso aqui, não. Mudou o trilho. Mudou? Não sei, porra. Mas acho que sim. Não, eu tentei interagir e não consegui. Ah, o bicho tá aqui. Tem uma alavanca ali pra mexer no trilho, mas ela não tá interativa. Bicho aí. Eles voltaram lá na pá? Ai, cara. Voltaram aí, mano. Mudou algo aí? Peguei. Sim, um balde. Cavou ali e pegou o balde. Ah, boa. Balde de terra? Balde de terra, ele cavou. É, a pá é fantasma. Não, ela aí, cavou velho. Automático, pegou a terra, colocou no balde e eu peguei o balde, mano. O que, que eu faço? Acho que tem que botar no carrinho? Nesse carrinho, não? Se pá, daí a alavanca. O que interage, ele fica brilhando, né? É, não a necessariamente. Essa pá não tava... Ah, ela tava brilhando não, agora? Ficou. Então. Tava brilhando. É. Tá, então vamos aqui pra frente. Deve ser pra cá de novo. Vamos ver. O bicho tá depois da casa aí, cuidado. Tem uma alavanca aqui na frente, ó, tá vendo? Pra mudar os trilhos, eu tô vendo, tô vendo. Olha o bicho aí, ó. Olha o bicho vindo, velho. Se pá é mais pra trás, mano. Se pá tem que mexer numa outra alavanca e mexer em várias alavancas, tá ligado? Será? É, vale a pena ir lá perto do portão de novo e ver se dá pra fazer alguma coisa lá. Tipo, lá do lado do portão. Cuidado. Bicho doido, cara. Eu não quero ser o primeiro a tomar uma pazada, não. Mãozada, quer dizer. Uma linguiçada. É. Meu Deus do céu. O batera foi lá no portão? Talvez. Nossa, tem um que vai pra cima? Agora é que eu vi ele, tá metendo pra cima, cara. Que bicho estranho, né, cara? Caralho, aquilo ali é o quê? A barriga dele, mano, é que faz aquilo? Batera. Oi. Você chegou a testar no portão ali? Não tem nada? Não interage, não faz nada, é. Testei, mas não tem. Deixa eu ler de fazer, novo essa nota aqui. É, não tem nada parece de dica aqui. Parece nenhuma opção de interagir nem é, nada. É, só se for lá pra trás mesmo, mano. Também não dá pra subir. Não deixa nem eu passar. Aí tá quebrado também? Tá. Não sobe? Tem parede invisível até. Vamos voltar lá pro spawn de repente.
Vou deixar ele puto, ó. Respawn? É. O bicho desceu, viu? Ó, o bicho tá ali na esquerda. Vem aqui, ó, de novo na mesa, batera, onde tá iluminado aqui, ó. Tô indo. É, talvez seja isso. Deve ser os ingredientes pra... fazer a bomba. Mas a bomba já foi. Não tem nada aqui, não, né? Tá, não tem o que fazer aqui. Ah, então aqui vamos não voltar. Dá nenhum. Aqui, ó, isso aqui, ó. Mais. Isso aqui. Não é nada? Não, né? Também não, não, não nada. Isso é um bagulho hidráulico. E aqui, deixa eu ver se aqui tem alguma coisa. Tá logo na frente aí. Eu que não vou. Aqui, batera! Meu Deus! Era na nossa cara. Achou? Isso deve sair. Aham, era só botar aqui, ó, nessa... Ah, tem uma alavanca aqui, ó. Uma alavanca aqui na esquerda aqui, ó. Quem quiser apertar, não pode. Acende, filho. Aí, ó. Agora vai. Ó o bicho. Vai atropelar o bicho. Tomara. Filho da puta, saiu da merda. Caralho, é um trem mesmo, hein. Deve ter bateu. Mais bicho dentro. Pô, da não minha. Fez um barulho muito... empolgante, não. Meio, mano. Aqui por dentro aqui. Olha esse, quase entrou na casa. Como ele tá vindo pra nossa direção, tá? Nossa. Caralho, fudeu. Só corre, não para aí não, vai. Vai, cara. Mano, é só porra aí, um. Ok, entramos. Tem que esperar eles. Uhum. Tô passando mal. Cadê eles? Perderam? Ah, tão vindo. Oi, senhores. Oi. Entramos na mina, hein? É um carrinho, né? Ó, tem um elevador. Calma, deixa eu ver se não tem colecionável aqui, ó. Aqui tem um cartão. Pô, ficou um lá pra trás, mano. Devia ter ido buscar. Eu tô 4 de 20. Tem uma carta aí, ó. Lê aí. Tô lendo. Em cima do barril. Nada de interessante. Tá, vambora. Tem outra ali, ó, em cima do barril aqui. Outra? Batera. A mão, a mãozinha. De onde é perdendo pra gente? Bora, bora. Bora, bora, bora! Espera, foi, todo mundo. Foi de boa. Acabamos o mapa. Meio apertado. Acabou. Bom jogo. Bora, bora, meio bora, apertado esse jogo. Elevador aqui. Ih, é pra descer, tá? Que destreza. Ué, fudão, não. Não quero descer, não, velho. Também não queria, não. Ah, não dá pra fazer nada agora aqui. Agora que começa, filho. A gente nem chegou num labirinto ainda. O nome do jogo... Ai! Caralho. Sabia que ia dar merda esse elevador, velho. Pra trás ou pra frente? Ah, não tem pra trás ou pra frente, não. Tem, filho. Só tem pra um lado. Ah, para. A lanterna tá falhando. Talvez a outra seja melhor, o lampião. O jogo começou, filhos. Caralho, a lanterna apagou, cara. Que é isso aqui, ó. Peguei uma máquina fotográfica. Isso é uma máquina? Que é isso? Uma máquina? É, ó, uma fonte de luz alternativa, não, é isso mesmo. É uma luz, é. É uma luz mais forte, acho. Eu juro que este elevador é uma armadilha mortal. Não me surpreenderia se ele soltasse do cabo um dia. Cláudio. Tá. Pô, agora eu tô enxergando. Bem, pô. Todos têm ela, né? Show. Sim. Todos, né? E agora, direita ou esquerda? Vamos se separar, né? Não. Gente, não, pra não, ser não, eficiente. Não, se separar, não, cara, porque eu sou o rei da eficiência, cara. Sempre, né, velho? Mas isso é um jogo. Tem que se separar. Ó, dá pra ir pra direita. Tocando a música. Tocando a música.
Não tem que botar capacete? Calma, vamos pra direita. Vamos pra trás primeiro. Vamos pra trás. Oi. Por que eu tô indo na frente? Pode ir, filho. É, vai, se você queria separar. Ah, os caras são vai, desgraçados. Vamos separar, um na frente e três vamos atrás. Lá, ah, entendi. Vai, batera. Vai ter alguma mecânica de separar a gente, cara. A gente já conhece. Sempre tem, é verdade. Para de dar minha cor, Hayashi. Não sou eu, é o batera. Não, batera. De verde foi mal, é de azul. Eita, nossa. Então, ninguém pode sofrer o que eu tenho. And put in place a mechanism as another layer of protection. The cranks were it. Ah, proibido luz, cara. Proibido luz, deve ter um bicho aí, desgraçado, mano. Manivelas escondidas. As peças do bagulho estão espalhadas pela mesa. Tá vindo, tá vindo alguma coisa! Desliga a luz, desliga a luz. Pra cá, direita. Eu acho que tem que desligar a luz, ó. Vem, só vamos. Nem dá pra desligar, né? Só dá pra tirar da mão, no caso. Se ele tá ali, não vai estar aqui. Cadê o Jeff, cara? Ah, eu não sei, não reagiu rápido. Não, calma, bicho. Ó, fez barulho, cara. Barulho de bicho lá, ó. E sumiu, apagou a luz, ele tá lá. Ele sempre é o primeiro a se perder, cara. Vou olhar pro outro lado aqui, só pra garantir que nada tá vindo. Vou sem a lanterna. Ó, iluminou de novo. É ele? Não, é um bicho, batera. Tá vindo, é um tá bicho, vendo o bicho? É um bicho? Tem um bicho lá, ó. Andando mó devagarzinho. Tá indo. Tá andando. Não, tá indo embora. Não é o Jeff, será? Não, tava mó devagar, não, parecia um NPC. Era muito grande, velho. Bom, vamos. Tá lá. O jogador acabou de morrer. Bora. Onde será que spawna? Será que ele spawna ali? O bicho tá vindo? Não sei! Não, o bicho virou. O bicho virou a esquina. Ai, mano. E a gente? Vai virar a esquina ou vai reto? Não, e onde que o Jeff spawna? Deve ser lá no elevador, pô. É, no elevador. Era checkpoint. Tá perto. Ó, outro símbolo sem luz aqui, hein. Mas, mano, se eu apagar a luz, eu não vejo nada. Se eu usar a lanterna padrão, não dá pra ver nada também. Meu Deus, se eu... Que foi isso? Corre. Meu Deus do céu! Não olha pra trás. Acho que não, porque não avisou na tela ainda. Ó, aqui tá vermelho, batera. Aqui é safe. Ah, o vermelho é safe. Não, não sei se é, mas... Caralho, que susto do cacete. O foda é que eu nem sei o que a gente tem que fazer, cara. Encontre manivelas, tá? É isso. 4 manivelas tem que ser encontradas. 4 manivelas. Ele falou que tá escondidas, viu? Então talvez esteja atrás dos lugares. Mas eu acho que se não tiver com a luz, o bicho não vem, talvez. Morreu. Mas sem a luz não dá pra enxergar nada. Tira a luz pra você ver. É que aqui não, a gente tá, cara, no... Eu já tô sim, eu tô usando só a sua. Meu Deus. Ó, vou tirar. Olha isso. Não dá pra ver nada. E a lanterna, ó. A lanterna normal não ilumina mais. É. Nem o lampião. É só essa luz. Eu não sei se o bicho é atraído pela luz, sabe? Uhum. Tá, aqui não tem nada. Tá escondida a manivela? É, ele falou que ele posicionou elas escondidas. Isso aí não é não, né? É um telefone. Um alarme, sei lá. Ó, tá vendo luz lá na frente? Não. Não viu lá na frente, então, lá no fundo? Não vi. Agora apagou. Ó, tá lá de novo, tá vendo? Iluminou. Eita, aqui, ó. Você não viu? Bom, ele passou lá, vamos virar pra cá. Era o monstro? Eu acho que era. Nossa, aqui tá muito escuro. Tipo, muito escuro. Só naquele vermelho lá é difícil, né? Outro telefone. Tem uma capacete aqui. Não, são umas velas. Ó, tem outro vermelho. Batera? Meu Deus, não some. Não,
Eu fui pro outro lado ali, mas não fui muito. Tem outro vermelho aqui, ó. Pra lá, ó, tem um vermelho, tá vendo? E pra cá também tem. É bem mais perto aqui. Vamos ver esse daqui. Esse vermelho aí. Não é o mesmo, né? A gente não tá andando em círculos. Acho que não, porque o outro pra entrar tinha um pano, lembra? Um, tipo um... Esse tem também aqui, ó. Ah, é verdade. Parece idêntico, cara. É. Não, não é porque pra cá acabava o mapa. E aqui tem mais mapa. Tinha que achar uma manivela pra ver como que é, né? Olha, aqui é azul. Pô, mas a gente tá sendo mula, né? A gente não tá usando... Nossa, batera, usa aí, eu esqueço. Pô, a gente é uma mula, cara. Ai, que merda. Pô, o meu é rosa, por que o meu não é laranja? Chegou minha vez. Batera! Corre! Batera! Batera! Não para! Corre muito! Corre! Não tem um bicho atrás de mim? Sim, tem. Tem! Apaguei a luz. Meu Deus, ele não desiste. Ah, eu vou morrer, eu tô sentindo. Ah! Não! Chat, prepara, não dá mais. Eu apaguei a luz, não adianta, cara. Ah, mano. Ah, eu tô sangrando, ó. Eu posso ser revivido. Mas como é que vai me reviver com o bicho do meu lado? Pô, como é que escapa do bicho, cara? Ele é muito mais rápido. Agora fodeu, tá cada um por si. Ai, mano. Alô, tem alguém aqui? Bom. Eu vou usar meus low stick. Calma, vamos pra esse lado daqui. E achou nenhuma alavanca ainda, ó. Tá 0 de 4, velho. Opa! Alguém achou uma. Nice. Que é um bicho só? Ou são vários? Checkpoint guardado. Bom, ninguém foi pra frente, aparentemente. É pra cá que eu vou. Verde é o Liston, né? Então ele tá lá pro lado esquerdo. Talvez ele esteja com o Jeff, né? Eu não sei como é que é a alavanca, então eu tô com medo de passar por ela e não perceber, mano. Moço. Oi! Moço. Oi! Moço. Tudo bom? Achei uma manivela. Foi você? Achei uma manivela. Cara, eu tô gritando moço desde lá do começo. Eu só ouvi agora. Achei uma manivela na esquerda, tá? Meu Deus, o bicho. Abaixo. É o bicho. Apaga a lanterna, caralho. Eu apaguei. Mano, vai tomar no cu, cara. Talvez. Nossa, vai morrer também esse pá.
Eu não sei como é que evita ele. Eu apaguei a lanterna, cara. Você apagou também, não apagou? Acho que demorou. Não, eu apaguei instantâneo também, velho. Ah, ele viu então nós com a lanterna dele. Será que ele não é sensível ao som? Ih, nasci num lugar nada a ver. Vão ter umas alternativas para ganhar da mina de Herschel. O que quer que ele tenha encontrado deve ser bom. Eles vão fazer questão de cumprir um prazo assim faz tempo. Isso for ouro, talvez. Oi. Então, é o seguinte. Será que ele não é sensível ao som, velho? É, onde que a gente tá? Não sei, spawnamos num lugar nada a ver. Ó, aqui. Ó. Não, é um player. Aqui, ó, um player. Ah, é um player. É o Jeff. Oi. É o Batera. Vocês nasceram aqui. Eu achei Batera. Aqui esse checkpoint. Meu Deus, ele tá vindo. Ele tá vindo. Ele tá vindo, apaga a luz. Vem pra esquerda aqui. Para de falar. Não, fodeu. Aqui é ruim. Já era. Apaga a luz. Aqui é muito ruim. Aqui é ruim. Acho que ele foi embora. Vai lá olhar. Foi embora, tá safe. Eu achei uma manivela. Aí ele fala que você precisa achar coisa pra passar. Eu tava tentando. Ó, eu achei uma delas no começo indo pra esquerda. Como é que ela é? No chão, na parede? Não, é um bagulho gigante, tava em cima de uma mesa. Entendi. É uma manivela, é um bagulho grande, não é uma manivela, é um pedaço do da engrenagem. Vamos pra cá. Aqui não tem. É, aí não dá, ele não deixa. Ih, eu devo encontrar. Ah, aqui é o caminho final, ó. Exato, é. Onde tá a luzinha foi onde eu passei. Aham, e o Jeff, hein? O Jeff tá sumido, velho. Jeff sumiu. Vai ter que ser pra cá, então. Eu dei mó volta, mano. Cheguei no. Quem foi reto? Batera, onde você tá indo? Aqui, tô aqui. Por que meu glow stick ficou verde de novo? O botão direito muda a cor. Ah, aqui meu laranja, então, lindo. Eu fui pra esquerda no começo, dei mó volta, cheguei no beco sem saída, voltei e achei. Então tá nos extremos, eu acho, de cada ponto. E o bicho, quando mata, assusta muito? Não, pior que não. O grito dele assusta mais. Agora não dá pra dar outrun nele não, mano. Ele é muito rápido. Ele te pega uma hora, eu não sei como é que evita isso. Aqui, ó. Ah, isso aqui, ah, ok. Ah, nossa, todo mundo isso para, eu não vi mesmo. Para. Não, eu quero. Os passos eram vocês, então. Tô safe. O nosso pai bateu, eles vieram correndo com a lanterna. Se quiser explicar o que aconteceu. Tá, nada demais. Tô vendo uma lanterna. Esse pai é ele, viu? É ele. Fudeu. Apaga. Mas é ele ou não? Cara, o Jeff é que não é, tá muito devagar. Tá mesmo? Tá vindo. Ele tá vindo. Tô preso. Tá, escapamos, eu acho. Mas agora é melhor ir pelo outro caminho aí. Vira a esquerda aqui e vamos por aqui. É, que tinha que ir pra lá, eu acho que a gente não foi pra aquela área. Mas deve dar pra ir pra lá, conectando de novo. Ali você foi já? 100%? Ali ele acaba, chegar é... Sem saída. Será que não era o Jeff, a gente tava fugindo? Não era, ele falaria com a gente, pô. Vamos pra cá, então. Ai, acho que o Batera, ele tá atrás, ele tá vindo, ele tá fucking vindo. Puta que pariu. Ele tá lá atrás. Tá vindo. Aqui. Apaga a luz. Pernas, pra que te quero? Foi mal. Filhos, ia acontecer a mesma coisa que aconteceu com o Liston. Ele ia matar o Batera e me matar logo depois. Tive que meter o pé, mano. Ó, pra cá ninguém foi.
4 vidas. Mano, o Jeff deve estar parado em algum lugar. Eu não consigo acreditar que ele não tá morrendo e que ele também não tá encontrando a gente. O cara simplesmente parou e foi dormir. Acho que aqui vai dar onde a gente viu ele a primeira vez. É, ó. Opa, mas tem um cartão aqui, nice. É, ó, ali foi onde a gente pegou agora há pouco a alavanca. Anão! Anão, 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 anão! Ah não, cara, como é que escapa dele, velho? Não é possível, mano. Ah, por quê? Ele parou, ele parou, ele parou. Ele parou, ele parou, ele parou. Nice, nice, escapei, não sei como, mas escapei. Oi! Depois que ativa, não dá, não ajuda. Cara, eu acabei de conseguir escapar, não sei como, Batera. Eu só corri e ele, porque, tipo, ele parou. No cantinho lá. Ai, ah, mas ele tá aqui de novo, corre! Puta que pariu! Agora já era. Agora já era, agora já era, agora já era. Agora eu sei que já era. É, agora já era. Eu já acertei. Dessa vez eu fui de base. Ah. As vidas, cara. Porque eu tenho certeza que o caminho que eu ia fazer ali ia ter um bagulho. Oi! Oi, morreu? Morri. É ele ali de novo? Cara, talvez. Aqui é sem saída? É sem saída. Meu Deus, mas espera que eles vão embora. Engraçado, cara. Pior que ele me encontrou, mano, num caminho que a gente não tinha explorado ainda, que eu tenho quase certeza que ia ter um bagulho. Quantas que a gente pegou? Ah, duas. Pegamos duas, faltam duas. Provavelmente é nesse lugar aí. Agora eu não lembro mais pra onde que era, tá ligado? Calma, aqui você a gente... Você correu pra frente, você correu reto quando ele fugiu, né? Sim, se pá é isso. É, aqui foi onde a gente... Ih. Ah, acharam mais um. Ele na cabeça? Tá puto, será? O que, que é? É, ah, não, falou que... Ah, no diálogo aí. Ah, sim. É. Agora eu não lembro se eu vi... Não, aqui não tem nada, eu continuei reto, é. Soltando os glow stick. Os verdinhos pra cá, o verdinho era do Liston. Aham. Uhum. Azul. Eu não entendi o que, que significa essa a cor das luzes. Tá também ligado? Não entendi. Ah, foi, acho que foi pra cá ó, que eu fui. Aqui não tem nada no chão. É, ó, aqui só tem os laranja. Isso, ó, daí eu fui pra lá, ó, e aí não tinha nada, aí ficou faltando vir pra cá. Tem cara de que vai ter alguma coisa, hein? É, tem dois caminhos, dá pra ir pela esquerda e pela direita. É. Quer separar? Pode ser, vai lá. Eu vou nesse aqui, então. Aqui eu vou encontrar ele, se pá. Tá me ouvindo, Batera?
sou eu aqui. Vira essa direita aí, ó. Vai pra essa direita aí. É, ali já tinha passado já. Ah, não! Meu Deus, cara. Ih, morreu mais um. Ó, mas aqui já tô encontrando o Ghostick Rosa. Será que é o Jeff ou isso aqui é meu lá do começo, velho? Quando eu tava com o Rosa ainda. Tá ficando um monte de lugar pra trás, velho. Explorando pra lá. Caralho, o lugar é enorme, velho. Pra cá, não é possível. Nada aqui também, mano. Ó, aqui parece aquele primeiro lugar que eu encontrei com o Batera. A gente não tava colocando glow stick ainda. Que rosa aleatório aqui. Ai, mano. Tô com um mau pressentimento. Ó, encontrou, nice. Eu vou voltar tudo, velho. Acho que aqui eu tô, tipo, retornando. Deixa eu só ver o que tem, vai ter aqui. Deixa eu retornar por onde eu vim e aí vou continuar seguindo o caminho que ficou pra trás lá. Da onde que foi que eu vim agora? Acho que foi daqui. Ah, já me perdi nessa merda. Faço a menor ideia onde eu tô. Ó, mas encontrei de novo com alguém que o Batera passou. Tudo. Caralho, tá tudo. Ai, não. Só corre, não para. Olha que agora eu perdi completamente meus caminhos, mano. Ah, mas é que tem uma bifurcação. Vamos pra cá. Cara, esse lugar é muito grande, porque pra eu não tá encontrando ninguém... Ué, eu tô azul agora, meu Deus do céu! Eu tô... Ah!
Eu troquei a cor do glow stick e nem percebi, cara. Será que era eu jogando azul? Não. Eu acabei de trocar pra azul. Eu tava usando a laranja, cara. Eu tô achando que esse filho da puta ouve nossos passos, cara. Porque toda vez que eu fujo dele, ele continua vindo. Mesmo com a janela apagada. A lanterna apagada. Mas ficar parado também não parece ajudar em nada. Cego ele não é. Puta merda, última não vida. Não é mano. Cego. Oi! Não é cego. Eu tô assistindo você. Que assistindo, filho? Tem que procurar! Olha, seguinte, calma, ó. Seguinte, eu achei. Das três que a gente tem, eu achei as três. Ah, então acha a quarta! O Jeff deve estar se escondendo em algum canto. Bom, velho, é o seguinte, eu fui pra uma área que parecia com a que você foi, que não tinha ninguém tinha ido. Eu dei uma volta lá, achei, velho. Agora, a lógica em achar isso não tem. É, não, não tem, é só ir. Tipo, eu tô tentando ir pros lugares que não tem glow stick, mas chega uma hora que tem três caminhos diferentes, e aí, mano, você tem que escolher um, tá ligado? Você foi num lugar que eu achei que você tava indo certo, assim, tipo... Aí eu não sei se virou tudo. Não, então, aí chega um momento que eu tenho três caminhos diferentes pra ir. Aí eu escolho um, e aí, mano... Ih, acabou. Fudeu. Não pode morrer mais. Ah, a gente tem mais... Não pode... Ah, bom. Acabou, vai nascer ali atrás. Ali, ó. Tô vendo ele, é o Batera. Batera! O Jeff não é possível que ele tá vivo ainda. Não, o Jeff tá away. É o Jeff! É ele! Tava eu e o Batera junto. Caralho, não é possível. Caralho, mano, cara, eu encontrei. Você não achou nada, velho? Cara, eu encontrei um lugar safe do bicho. Um lugar que o bicho não consegue te atacar. E ninguém chegava lá, cara. Eu fiquei esperando vocês lá mó tempão. Aí saí de lá. Eu achei tudo, velho. Mas o que é o lugar safe? É um lugar safe, porra, que o bicho não entra. Mas como é que ele é? Uma caverna, uma sala, tá ligado? Tipo, dentro da caverna. Aí tinha umas notas lá, umas paradas. Aí eu falei assim, porra, vou procurar eles, né? Beleza. Que eu vi vocês começarem a achar as manivelas. Eu falei, pô, vou procurar eles pra achar a manivela. Mas eu não achei nenhuma lá, inclusive. Aí eu achei o Batera. E o Batera tava usando a mesma cor que eu, pô. Aí fudeu. Aí me perdi. Aí nós dois perdemos. Entendi. Porque eu não sabia mais pra onde ir, né? Porque perdi as cores. E aí eu morri agora, e ele ficou vivo. É, lá pra área que é mais vermelha, tá ligado? Eu acho que tudo era vermelho. Eu achei um naquela área, eu acho que tem outro naquela área, velho. Como é que a gente chega lá? É, eu tô indo pra área que eu fui, que não tinha nada e que sobrou lugar pra eu explorar. Eu sei que é por aqui. Agora, não sei se é a mesma área que você tá falando que eu tava. Mas se a gente vier aqui, ó... Se a gente trombar o cara agora, fodeu, velho. Enquanto um morre, os outros correm, tá? Essa área é azul, eu não sei, mas se morrer acabou. Não, então acho que não acabou, tipo, você só não revive mais, né? Ah, nossa. Mas ninguém decorou, tipo, achar uma manivela em cada área, algo do tipo? Não, mano. Era aleatório, é full aleatório, parece ser totalmente random. Eu achei duas, eu achei uma no começo à esquerda, full esquerda, e foi até o fim, numa área que abre, fica bem grande. Ó, não é estreita. Pra lá eu fui, não tem nada, aí pra cá, ó. Foi onde eu separei. O Batera foi pra direita aqui, eu fui pra esquerda. A gente eventualmente se encontrou, mas aí se separamos de novo. Mas pra cá eu sei que tem lugar que a gente não foi ainda, nessa esquerda aqui. Aqui, ó, por esquerda. Exemplo, tá vendo? Ó, é. Isso. Aqui já foi um lugar que eu tive que separar. Esse lugar é muito grande, filho. Mas tem mais bifurcação. Cuidado aí. Pra cá, ó. Acabei vindo aqui sem nem saber, ó. Ó, mas pra cá eu não fui. É. Ah, é dead end aqui. Caralho. Que barulho foi esse? Não sei, pareceu uma armadilha, filho. Aqui também acaba. Aí é assim. Vamos voltar, calma aí. Eu acho que lá pra trás tem mais caminho. Aí eu acho que eu explorei tudo. Inclusive por onde eu morri, se pá. Quero voltar naquela bifurcação. Ou se quiser separar, não tem problema também. Cara, eu vi um no começo, um na vermelha, um na azul. Não, calma, quero voltar mais. Aqui.
Ué? Meu Deus. Ah, aqui foi onde o bagulho fechou, ó. Alô, alô, alô. Oi. Alô. É, eu passei aqui, essa porra tava aberta, ela fechou depois que eu passei. Nossa, atrás de você, vez. Atrás de você. Ah, cala sua boca. Meu Deus, mas eu olhei. Bom, eu vou olhar, continuar olhando pra cá, mano. Ok. Ih, mas tá vindo mesmo. Calma, eu vou apagar a luz e andar devagar, mano. Vindo, cara. Aqui, aqui, lá. Meu Deus do céu. Cara, ele continua vindo, mano. Como é que eu escapo dessa porra, velho? Vou correr, foda-se. Olha, ele não para de me seguir. Se acabar os glow stick, eu tô fudido, tá? Safe agora. Mano, já me perdi. Tô safe ao caralho. Cara, eu não sei. Será que eu tenho que ficar parado em algum lugar com a luz apagada, mano? Pra cá ninguém foi. Pelo menos cheguei num lugar novo. Olha, não para, ele não para, mano. Fudeu, chat. Tudo que eu posso fazer é ficar parado. Sem luz. Eu não acho que deu bom, chat. Ok, ok. Talvez ele ainda esteja por perto. Isso que é foda. Ele pode ter virado justamente aqui, mas é onde eu tenho que ir, mano. Ah, mas é sem saída também. Caralho, velho. Bom, então pra cá não tem nada. Caralho, que mapa enorme do cacete, velho. Você não é possível. Será que esse mapa vai ser só isso? Só essa parte das minas? Não, deve ter mais mapa, né? Perguntando de verdade, é uma pergunta retórica. Ah, diz que é pra cá, por favor.
cara, que é impressionante ainda ter área não explorada, é, tá ligado? Tanto que a gente tá andando separado ainda. Porra, é, será que aqui é o lugar safe do Jeff? Não. Só mais uma mega bifurcação. Vou vir pra trás, é, aqui não tem nada, ok. Ficou um caminho ali ainda, tem que voltar lá depois. Mas é mais bifurcação, cara. Olha aqui, mesmo depois que alguém encontrar, velho, a gente vai ter que todo mundo voltar lá pro... Vai ser impossível. Se todo mundo tiver que voltar pro lugar certo lá, que é o lugar de ir embora, fudeu, mano. Como que a gente vai encontrar isso? Tá, mais um beco sem saída. Pelo menos umas três bifurcações diferentes pra entrar aqui. Mas é que eu acho que pelo menos uma ou duas delas vão se interligar. Será que ele avisa agora se alguém morreu, tá ligado? Tipo, pode simplesmente estar só eu vivo, por exemplo. Tipo, que como agora não tem mais vida pra se perder, talvez ele não me avise mais. Tipo, que ele avisava, ah, jogador morreu, tantas vidas restantes. Talvez agora a pessoa só morra e eu não saiba. Mas acho que não, né? Ele deve avisar. Tá, aqui tem outra bifurcação. Que não dá em lugar nenhum, porque... Ter saído, ok. Pra trás aqui tinha mais uma. Ah, não, não, não. Que azar, que azar, que azar. F, chat. Do céu. Cara, o que eu acho que aconteceu foi o seguinte: ele tava me perseguindo e eu consegui fugir dele, entre aspas, né? Porque ele desativou o agro. E aí ele continuou o caminho dele, mas como eu tava aqui parado, com a luz apagada e sem fazer barulho, ele não me detectou. Velho, nossa, eu já tava tristão que eu ia ficar expectando, mano. Pô, foi muito troll essa, porque ele me pegou no corner, velho. Eu virei o corner e ele tava ali, mano. Não tive nem chance. Agora eu já até me perdi, já nem sei mais
Ah, o Lipton, eles passaram aqui, ó. Porque aqui... aqui era a minha bifurcação que eu tinha ficado de ver. Eles foram pra cá, ó. Mas e aqui? Aqui não tem nada. Ele tá ali. Basicamente, voltando tudo que eu já fiz, né? Agora já tá até difícil de achar lugar que não foi explorado ainda, cara. Mano, estamos quatro procurando ainda e ninguém acha, velho. Só se eles realmente já morreram. Tem uma seta, eu vi que tem uma seta, mas... eu não quero ir pro lugar que eu já fui, mas aqui já... eu preciso sair desse lado aqui, cara. Eu tô, tipo, preso num lado do mapa que eu acho que já explorei tudo. E... lá pra cá, mano. Vou voltar por aqui. Eu não achei até agora o lugar safe que o Jeff falou, por exemplo. Ou seja, deve ter muita área de mapa que eu só ainda não vi mesmo. Céu! Cara, é uma luta contra o tempo, porque vai chegar uma hora que eu só vou dar um azar, como aconteceu agora há pouco, de cruzar com o bicho num corner e aí não ter o que fazer, velho. Ele só vai me matar. Tipo agora. Sorte, ele não viu minha lanterna. Não sei mais pra onde ir. Qual caminho me tira daqui, tá ligado? De novo, eu tô voltando? Não, não tô voltando. Eu voltei o lado? Passei pela seta igual. Calma, agora... puta que pariu, já não lembro mais. Aqui eu fui. Fui, ó. Aqui é o... é, meu Deus do céu. Pra cá mesmo.
aqui, vou seguir essa seta. Ah, mas aqui não tem nada. Acho que eu saio dessa região que eu tô, tá ligado? É onde eu tava indo agora, aquela hora, e eu voltei. Aqui é o spawn? Onde a gente veio? Ah não, é aqui onde vai embora. Deve ser a saída mesmo, né? Morri. Vamos ver se tem alguém vivo ainda. Porta abria, não dava. Todos os jogadores estão mortos, só tava eu vivo. O bicho tava ali parado, pô. Meu Deus, gente. A gente, eu e o Jeff morremos faz uns 5 minutos. Sabe o que é, o mais engraçado? Sabe o que é mais engraçado? Todo mundo morreu no mesmo lugar. Ah, é? Você chegar ali, o bicho spawna. Então é isso, cara. Pô, o bicho tá camperando ali, cara. Pô, teve uma hora que o bicho, mano, veio muito no meu cangote. Não me matou, cara, eu tava expectando, não sei como você não morreu ali, cara. Então, o que aconteceu? Ele tava me seguindo e eu escapei dele, então ele desagrou. E aí eu fiquei parado com a luz apagada sem fazer barulho. Aí ele, tipo, só tava fazendo o caminho dele, acho que não me detectou de novo, sacou? Agora, como escapa, eu não sei. Tipo, é na sorte. Você só tem que correr, virar um corner e às vezes ele desagra, às vezes não. Agora, ele realmente a gente correu à luz e ao som. A gente correu, cara, tipo, um minuto. Mas a gente andou, hein, cara? Meu Deus. Não, teve uma vez que o Jeff, a gente correu um minuto dele. Aí, no fim, a gente chegou no beco sem saída e a gente ficou quieto com a luz apagada, igual você. E aí ele desagrou. É, então. Tem que quebrar uma esquina assim longe dele e apagar tudo e ficar quieto, velho. Aí ele para. É tipo isso. Mas, pô, é muito grande o lugar, velho. Muito grande, mano. Tá maluco. Como é que tem área que a gente não viu ainda? O bicho é previsível, né? Infelizmente. O Lipton cantou a pedra. O boneco fica mais próximo do objetivo. Se tu tá perto do bicho, é porque então, o objetivo tá ali perto, tá ligado? Tipo... É, ó. Quando eu peguei a terceira... engrenagem, óbvio que fui eu que peguei a terceira. Eu peguei fucking todas. Eu não vi nenhuma, mano. Saco. Quer dizer, eu vi aquilo quando eu tava não, com o ponto, ele. O ponto não é esse. Exato, o ponto é o seguinte, quando eu peguei a terceira, eu andei um pouco e ele apareceu também, tá ligado? Então parece que ele realmente, se você tá perto de algum objetivo, ele aparece, velho. Não é possível, mano. Toda vez. Ele apareceu pra mim várias vezes e eu não tava perto dessa nenhuma, vez, mas talvez sempre que você estiver perto ele vai aparecer. Não, e eu e o Jeff, a gente tinha acabado de correr dele por um minuto, velho. Aí a gente andou, esperou mais um minuto quieto, a gente andou 30 segundos, encontrou esse lugar e ele apareceu. Instantâneo. Entendi. É, esse da porta essa aí porta deu pra... só foge. Essa porta deve ser o final, né? Tipo, não, ela só tava, foge. Ela tinha interação, mas não dava pra interagir, basicamente. Tava com o cadeadinho. Então deve ser depois que ligar todas as quatro alavancas. Acho que alguma sim, coisa é. Assim, né? O Jeff falou que tem um puzzle nela. Ah, é? Não vi. Sim. Ela é um puzzle daquele que tu vai mexendo as peças até fazer um caminho correto. Ah, você conseguiu mexer nela? Não dá pra mexer. Ah, tá. Mas dá pra ver que é esse puzzle. Ah, sim, é. Eu vi que tinha uns negócios nela mesmo. Entra um pouco ele numa esquina, assim, numa encruzilhada... Tive essa experiência, foi desagradável. Não, eu não. Mais de uma vez. Ah, voltamos daqui mesmo, ó. Cada um com uma cor. Nossa, mas olha aí, é o checkpoint zero vidas, faltando uma manivela.
Aí é foda. Não pode morrer, mas beleza. Zero vidas é uma pica. Ah, mas pelo menos é justo, zero vidas, mas estamos na parte final, Eu não vou reclamar, não. Aí, tá, vamos cada um pra um lado, eu tô de laranja. Vamos maximizar. Ih, ele já tá ali, tá? Ele já tá ali pra trás. Aí é pica, né? Vou do rosa. Ah, mas eu tô... Apaga aí, Eu não sei se ele detecta VoIP também, mas acho que não. Eu acho que ele detecta esse barulho nos trilhos. Sim. Não, acho que o barulho nos trilhos também. Eu achei que era só a lanterna. Mas olha que engraçado, aqui ele fala, ó, eu devo encontrar as manivelas antes de descer aqui. Tipo, teoricamente o caminho é aqui, né? E não lá naquele portão do puzzle. Aquilo lá será que é outra coisa? É, é verdade, tem isso. Bom, vambora. Ele tava pra qual lado? Cara, ele tava, sei lá, ele tava por aqui. A luz dele tava aqui, acho que ele veio daqui, se pá. Mas agora já foi embora, eu vou pra cá. Ah, é você que tá aqui, meu Deus. Ah, caralho, o meu é azul, porra, não é rosa. Bateria é rosa. Furcar, Deus. Deus ou caralho, vamos junto. Que vamos junto, filho, a gente tem que maximizar nossas chances, velho. Quero que só dê uma volta aqui. Viu? Sabia desses princípios. Foda isso, a gente vai ter que andar tudo de novo por lugares que a gente já andou. Vamos pra cá. Aqui foi o mesmo lugar que eu separei do batera aquela vez. Eu até a luz vermelha pra cá, ó. Olha lá. Isso aqui vai cair. Não. Sinto que eu tô andando agora na mesma área que eu tava andando outra vez. E que não tinha nada. Aqui é o spawn, velho. Aqui eu tô de volta pro spawn. Mas isso é bom, que aí talvez eu consiga ir pro outro lado do mapa. Pra cá, ó. Ou pra cá não tem mais nada. Pra cá não tem mais nada, entendi. Thank you.
Ficaram vários caminhos lá pra trás, né? Mas... é, beco sem saída. O mapa é muito parecido, velho. Isso que é foda. Ele não tem quase nada de diferenciações entre os lugares. Já tô vendo glow stick, se passam os meus, inclusive. É. E achar aleatoriamente, por favor. Eu já passei também. Bom, pelo menos eu tô conectando meus caminhos. Olha lá, mais um. Já linkei tudo, velho. O problema é que agora eu não sei mais ir embora. Círculos agora. Ó, aqui teve um cruzamento de pauzinhos. Ó, de todos os paus. O azul é quem mesmo? É o Batera, né? Ele passou aqui agora há pouco, porque eu deixei laranja em nenhum lugar que tinha azul, eu não deixei laranja. Então ele que botou os azul dele em cima do meu laranja. Tá rosa, que foi quando, acho que foi quando o Jeff começou a andar comigo, pá. Ele não tinha mudado a cor ainda. É, ó, aqui. Aqui é onde a gente spawna, né? É, aqui é onde a gente spawna, tá? Eu voltei tudo, então.
cá não tem nada, né? Ah, então eu vou pra cá, mano. Porque eu sinto que pra lá eu explorei tudo, mano. Não é possível. Eu não queria falar, mas o bicho tá sumidão, né? Só o bicho, eles também, porque eu não vejo eles faz tempo. Fizeram uma fogueira aqui. Pô, não é possível, cara. Esse negócio tem que estar muito escondido ou é o fucking puzzle, tá ligado? A não ser que seja o puzzle. De repente, olha que engraçado. Lá, ó, encontre manivelas e já tá ali, ó. Encontre um jeito de abrir o portão. Que é aquele portão do puzzle. Então talvez já tenha como fazer aquele puzzle lá. É que não dava pra interagir com o portão, né? Isso que é estranho. Talvez só apareceu essa opção, porque não aparecia antes. Porque a gente encontrou o portão, né? Tipo, enquanto não encontrasse, não apareceria. Um negócio desse, cara. Talvez eles morreram já, né? Isso que é foda. Que eu realmente ainda não vi. Outra setinha pra cá. Mas aí começa esse monte de bifurcação, filha da puta. Olha lá, aí eu já não sei. Eu vou seguir as setas, mano. Se eu chegar no lugar do portão, e o bicho spawnar, eu só vou morrer, velho. Talvez, eu acho que é aqui mesmo, mas se eu chegar com a luz apagada e bem devagarzinho, é ali. É ali. Apaga a luz e vai abaixado. Fazer barulho. Tá, não ativou nada. É, mas não dá pra interagir com nada mesmo. Tipo, a gente vai ter que botar. Essas manivelas vão aqui, ó, com certeza, pra pegar essa chave, ó. Esse é o minigame. Eita. Aqui, ó, posso mexer. Mas
Mas acho que é só nessas, de repente, porque essas aqui não dá, ó. Só consigo jogar pra cima ou pra baixo. Essa também. Ah, tá, entendi. Mas o que que eu tenho que fazer? Ah, a chave tem que ir pra ali, ok. Entendi. Perfeito. Tá. Agora eu tô entendendo. Vamos ver como é que eu vou fazer isso. Consegui tirar isso daqui pra jogar isso pra cá. Essa aqui não mexe, né, cara? Que foda. Como que eu vou subir isso aqui, velho? Sem querer. Calma, mas agora eu não posso mexer ali, isso que é foda. Eu teria que descer isso aqui, porque isso tem que vir pra cá, isso tem que vir pra cá, pra eu poder subir essa. E esse vem pra cá, é isso. Não deu certo. Não é isso que eu tenho que fazer. Abriu. Aqui. Caralho, fala dele. Cara, é bom, filhos. Ganância vem com preço, sempre um preço. Coisas estranhas acontecem à minha volta que não consigo explicar. Visitas de estranhos dos meus sonhos cercam a minha casa. Eu temo por minha família que meu sangue seja amaldiçoado. Blá, blá, blá. Fala dele, filhos. O cara é bom. Tá, agora eu preciso sair daqui sem morrer e encontrar eles. Bom, é só seguir os glow sticks, né? Se eu seguir os glow sticks, eventualmente eu vou chegar naquele lugar. Engraçado que ele não completou o encontro, um jeito de abrir o portão. Será que era lá? Era lá? Será que só tem eu? Não, não era lá, né? Tem que ser lá pra trás, mano. Até porque se fosse lá, vocês iam estar spamando no chat agora.
Tem que ser lá onde a gente respawna. Foi daqui que eu vim, cara? Ou fechou? Ah, fechou, cara. Eu passei e caiu o teto, né, mano? Puta que pariu. Será que ainda tem o bicho? De repente ele nem spawna mais agora que já tem as quatro alavancas, né? Tem jogo que faria isso. Eu tenho que acender a lanterna aqui, mano. Não tem o que fazer. Nos outros games, se um chegasse no objetivo lá, ele já teleportava todos... Nos outros mapas, né? Ele já teleportava todo mundo. Então, se tiver mais alguém vivo e chegar lá, talvez vai... Vai teleportar a galera. Ai, meu Deus, o bicho tá ali. Gente, eu preciso isso. Eu não posso ficar aqui, tipo... Ou seja, o bicho não despawnou, ele continua entre nós. Ó, achei meu rastro. Nice. Puta, mas aí é foda. Eu tava seguindo isso aqui, então eu vim daqui. Tem que ir só contra a seta agora. A seta então era um caminho pra mina, em teoria. Pra mina não, né? Pra porta. Aí tô vindo aqui. Achei que era o bicho, cara, mas é uma luz, uma lâmpada, vela. É, aqui fodeu, né? Ah não, aqui não tem nada, ok. Isso, é isso que eu queria. Ó, aqui ó, acetona grandona. Eu vim daqui. Perfeito, setinha. Acho que é pra cá. Filhos, estamos chegando, vai dar bom. É aqui, é aqui. Não é aqui? Será que eles já foram sem mim? Não, não é aqui que a gente... Ai, não, agora não! Agora não! Pelo amor de Deus! Por favor! Não, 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 agora não. Isso, para. Graças a Deus. Céu, cara. Vou ficar aqui parado. Eu não vi a luz do bicho, cara. Tava cheio de luz lá, eu me confundi com as luzes. Agora eu não sei mais, mas é lá, ó. Se a teoria do Liston tiver certa de que o bicho spawna perto do objetivo, é pra lá mesmo que eu tenho que ir, velho. É que acho que talvez eu peguei o caminho errado. Tinha uma bifurcação ali, eu fui pelo caminho que tinha mais glow stick, mas talvez era no caminho que tinha menos. Já tô começando a achar que só tem eu vivo mesmo.
Não é ali o spawn, né? Aqui, ó, spawn é aqui. Acho que é ali, ó. É aqui, é aqui. Não, é aqui. Graças a Deus. Ué, não acaba? Tem que só continuar indo? Calma, não é aqui? Não, é aqui. É aqui, é muito aqui. Mas e agora? Bom, não tem glow stick, então eles não vieram. Volta. Volta, calma. Eu vou ter que ser muito veloz. Assim que o bagulho passar, eu tenho que ir. 3, 2, 1, vai! Ah, não, tem um lugarzinho aqui pra eu ficar aqui. Ah, tá. Achei que eu ia ter que ir bem mais. Gente, mas. Cadê o próximo? Aqui. Ui! Cadê eles, cara? Agora eu quero... Será que eu continuo? Não deu... Vamos esperar dar um checkpoint aí. Eu me mato. Não deu checkpoint ainda, né? Senão vai ter que fazer aquilo lá tudo de novo. Aí não dá. Tenho encontrado muita prata, mas não tive tanta sorte. Mas achei algo estranho, era algum tipo de pedra esculpida em algum tipo de flecha ou ponta de lança. Eu mostrei pra Herschel e ele estava bem interessado no machado. Ué, é grande esse túnel aqui, hein? Pelo menos não tem o bicho. As cruzes indicam alguma coisa? Tem um altar ali na frente. Aqui é o final, né? É, meu Deus. Nossa, mas acho que tem uma nota ali. Ui! Calma, eu quero ver. Aqui, ó. Peguei. Ai, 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 ai! Meu Deus! Could this be Eldorado? Look at all this gold, we'll be rich. Start hauling it up, man. We've got a lot of work on our hands. Tem um homem. E agora, será que deu checkpoint, cara? Quando dá checkpoint não aparece na tela, chat? Ué, é um player? Não. Ah não, é um NPC mesmo. Oh, at last. Ah, eles estão desmutados aqui, ó, no TS, cara. I hope the journey wasn't too bad. Eles morreram, vou falar com eles. Listen, up ahead is where everything started with Herschel and my father. We need to open these doors to get through. Entendi. But I can't figure out how to shift these discs. Wait, what do you have there? Onde? Those cranks look like they could fit in those as manivelas. Ah, agora é as manivelas. What happens when you turn them? Tá, agora é um mega puzzle das manivelas. Objetivo atualizado. Agora deve ter dado checkpoint. Abre as portas de bronze. Oi. Oi, o que? Oi. Caramba, senhores. Como é que será que deu checkpoint? Eu posso me matar agora. Vocês estão mortos faz muito tempo? Paz.
nós. Cara, eu era, a gente ia ficar procurando eternamente, era na porta, velho. Vocês viram eu abrindo? Todos viram, a gente já tava morto. Pode crer. Tava morto, quando você chegou na porta, a gente tava morto. Então, agora eu tô no outro lugar. Puto, o bicho aqui, matou, cara. O Jeff, eu esperei mais de um minuto parado, quieto. Andei 5 metros e ele tava lá. É, o bicho ele é meio estranho mesmo, tipo... Oh! Caralho, não era ele. É o carro. É o carrinho. É o carrinho. Ele dá um susto, velho. Achei que era algum. É que aí foi da onde ele veio, velho. Foi da onde eu vi. Vai tomar no cu, mano. Eu esperei muito tempo quieto no canto. Jeff morto. Andei 5 metros. Ele tava lá parado, camperando, velho. Andar junto. Falaram nesse que jogo não morto. Deu checkpoint, cara. Checkpoint só depois dessa porta. Então vou ter que resolver a porta sozinho. Não, faz. Não tem problema. Mas aí, parece que essa conta é isso aí. Você é um player. Acho que ele vai ter que dar uma girada até posicionar alguma coisa, acho. É, a gente tá aqui de viewer, a gente gritou. Exato. Pra você acender a lanterna quando você passou pelo lugar lá. Não, a gente tava torcendo pra você morrer no carrinho, na verdade. Ah, é verdade, certeza que sim. É verdade. Tá torcendo com... O que que isso fez? Ah, tô girando a tartaruga no chão. Esse God of War, isso aí. Tem que montar um desenho. Ah, eu sou péssimo em desenhos, batera. Quer dizer, eu sou bom em desenhar, né? Ah, mas é. Não, ó, já vi, tá. Esse aqui eu já vi onde vai ali. Acho que cada um deve virar... Esse é aqui, em teoria. Ah, não. Mentira, não é. Não, ficou perfeito. Um já, deve virar de fora. Ó, vamos ver o que gira. Tá quase pronto. Um deve tirar o círculo de fora. Não, aí, aí, ó, agora ficou. Calma, agora ficou. É, mais ou menos. É que tem que identificar que porra de desenho é esse, né? Parece a caveira, pô, que tu tava vendo do início ali. O coração ali é um nariz. Ó, esse gira dois. Pode crer. São três manivelas? São quatro, em teoria. É, mas aí são, pra girar são três, né? Mas eu botei tá quatro. Tá só girando, botei, né? Quatro. É, não, são tá só quatro. Girando. Acho que eu não girei essa aqui. Ah, tá. Essa aqui não mudou nada. Essa aí tá fazendo outra ação, né? Tem que ter alguma indicação de como começar, velho. Não tem fogo aí pra ligar as coisas? Pois as paradas? É, podia ser mais iluminado essa merda. Não podia. É, se, tivesse, se os outros players estivessem vivos, né? Daria pra iluminar. Daria mais bem iluminado, exato. Ah, esse também gira duas. Ou será que ele tá girando duas agora porque ele encaixou alguma coisa? Ah, eu acho que tinha encaixado aquela hora. Aquela parte parecia ser correta. Ó, olha a borda do que você acabou de girar. Tá vendo como alinha com a borda ali embaixo? É, esse aqui. Ó, tá alinhado. Tá vendo? Isso aí tá alinhado, em teoria. É, a grandona pelo um visto círculo. Não mexe mesmo. É só essas quatro. Olha pra frente, pra cima. Ah, o fogo acendeu, mano. Acendeu, o fogo acendeu, reto. Velho. O talvez fogo, o fogo acende quando tá o certo. O fogo, filho! A lareira, tá embaixo, a lareira. Tá embaixo. Na sua, ali, aqui, na esquerda. Tá embaixo. Na esquerda, embaixo. Na esquerda. Aqui! É, quando tá certo, se fosse uma cabeça... Se for pra olhar pra cima, eu olhei pra cima, porra. Mas um pouco pra cima, que você tá olhando pra baixo. É, quando funciona, ele acende. Meu Deus, isso foi foda. Então, calma. Agora eu vou ficar girando aleatoriamente até spamando, acender tudo. O cara é crânio. Apagou. Mas... Não. Não. Boa, aí o cara sabe, hein. Aí, ó, é falei bom. Que tava certo? Tá alinhado ali as riscas. Cara, nem terminou a animação, foi, já acendeu. Olha isso, demais. Olha pro desenho, olha pro desenho. É uma caveira, pô. É a caveira? É uma caveira. Ah, pô, é a mesma caveira que tu viu quando tu olhou pra cima ali no início. Ah, é o Ghost. É o Ghost. Acho que aqui vai dar checkpoint. Acho que quando é checkpoint vocês voltam, na verdade, ó. Guardado. Aí, ó, nice.
Aqui a caveira. Mano, essa mina tava aí todo esse tempo, tipo, na catacumba, tá ligado? Uhum. Tipo, curtindo, velho, sem suplemento. Não, sem gente, nada. Ela não tinha a manivela pra fazer o coisa. É, mas ela fazia buscar, buscar água, tempo. Comida, uma sleeping bag, sei lá, velho, lanterna. Não tem nada, pô. We've got to get out of here. The doors need to be sealed. If it gets out, we'll all be killed. Eles não voltaram? Não. Tá, vamos reiniciar aqui. Respawn, será que você tá em respawn? Não, joga aí sozinho. Não, senhor, desgraçado. No escurinho. Vou recair em respawn. Certeza que queres fazer respawn? Isso vai contar como uma morte. Sim, aí vai falhar, né? Mas vamos tentar assim. Olha, todo mundo vindo. Tudo bom, tudo bom. Tudo bom. Tem que cair no buraco, vai. We just need to get through this wall. Já muda a cor do glow stick. We'll be able to put an end to all of this. Não dá pra ir pra ali. As outras lanternas tá funcionando. Ah não, eu queria ter saído do jogo voltado, meu mouse tá bugado. Beleza. Você acha que esses glow sticks vão cair ou vão ficar aqui parados? Vão ficar aqui parados. Tô parado. The doors need to be sealed. If it gets out, we'll all be killed. Cadê eles? A gente se separou. Foi cada um pra um lugar. O quê? They have released the dogs! Boa que é noite, isso? Senhor Felipe. Que é isso? Aqui que é isso? Acabei de falar, filho da puta! Suas lives que o senhor está com uma grave perda de visão, quase cego. Estou marcando uma consulta com urgência para cala este a boca! Sábado. Por favor, me avise se não vai... Vai tomar no cu! Porra, como é que tem o bicho ali? Ah, mano. Pior que esses otários não estão nem streamando, então eles não vão nem ficar falando, velho. Pô, na moral. Vou reiniciar. Será que se eu for pro lobby vai estar? Acho que esse pá vai só eu, mano. Meu Deus, uma aranha gigante! E o batera vai de base com a aranha gigante também. Morri demais. Mais bacana. Não morreu. Morreu. Meu Deus, ela subiu. Nossa, é a mesma mecânica do outro, então. Já tá girando alguma coisa. Acho que tem que ser co-op aí. tem uma aranha chegando. Ele até soltou. Ah, foi de base. Ué, não foi? Ah não, foi né, ele tá no chão agora, ele tá down, eu acho. O Lipton tá num lugar muito doido, cara, será que ele nasceu aí já?
Ah, ele encontrou a aranha. Nossa. Mano, foi muito roubado, cara. Jogou uma merda. O bagulho spawnou na minha frente, velho. Eu nasci com a aranha do meu lado, agora, velho. Não sei nem o que tem que fazer. Encontre João. Ó, o Batera tá chegando em lugares. Não dá pra ver nada, ele tá com a lanterna full apagada? Achou uma nota. Tinha umas caveiras, né, que a gente pegava. Eu morri com a caveira na mão, mas eu cheguei... Não, eu cheguei a pegar, né? Daí vai pro inventário de todo mundo, em teoria, né? Mas... Vou ter que botar elas em algum lugar. Mas, ó, com certeza é nesse lugar que o Lipton tá aí, ó. Super diferente. Talvez seja também naquele lugar que o Jeff morreu, né? Tinha um portão e tal. Aquilo lá não vai ser à toa. Tem que ser uma parte importante de alguma coisa. Só pra assustar. Ok, me deixar em paz. Que nice. Aranha é foda, tá ligado? Por que que a aranha é um bicho tão... filho da puta? Amedrontador. Não dá pra pular, hein? O vibe do jogo é muito bom, né? Ah, ele achou alguma coisa aqui, ó. Encontre caveiras
3 de 5, coloque caveiras no pedestal 0 de 5. Ah, então é isso mesmo. Ó. Você não me viu, você não me viu. É só encontrar as caveiras. Ih, viu, morreu. Ai, ai. Só tem o batera agora. Acho que ela te viu, Liston. Imagina. Pô, oh, na moral, mano. Mano, eu spawnei do lado da aranha. Eu joguei 5 segundos desse mapa. 5 segundos. Eu spawnei, liguei a lanterna, a aranha veio. Eu, tipo assim, zero chance de fazer qualquer coisa. A meia aranha pra mim. Você viu a pista que eu fiz lá dentro? Iluminei os dois lados do sangue, virou uma pista. Mano, ali era o objetivo pra pôr as caveiras. Eu achei uma caveira, a gente tem 3. Eu achei uma também. É, eu também, eu nasci do round. Lado de outra. Eu cheguei lá com a lanterna pegando. Ligada, igual imbecil ela apareceu. Igual no outro round, quando chegou na porta lá. Tem que chegar com o bagulho apagado mesmo. Ah, o meu triste é que eu achei uma manivela não, um bagulho que desce uma parede do eu lado vi. Da caveira. Aí falei, pô, peguei uma caveira, então ninguém passou aqui. Pô, vou descer essa manivela pra ver qual é. Desci uma parede, aí a aranha passou pela parede que eu desci e olhou na minha cara. Tipo, oi, meu chapa. Eu vi você morrer. Tipo, porra, tomar no cu, cara. Nem sabia que tinha manivela. Não era bem uma manivela, era uma roda gigante. É, uma roda. De pedra, você girava, abria o portão. O batera tentando pular no pé do bicho. Cara. É. Você nasceu naquela área lá de sangue que você pintou tudo ou não? Não. Porque lá é bem diferente de todo aquilo o mapa. Aquilo parece o meio. Pra mim era o meio do mapa, entre aspas, mas eu vi que não era depois. Aham. Uhum. Eu fiz um caminho mó longo, assim, dominei, mó bonito a entrada. Tipo um S, assim. Eu falei, se alguém ver, vai falar por que o Lipton tava andando num S, tá ligado? Pô, eu aí eu iluminei tudo. Nossa, velho, lá dentro a aranha passou a milhão. Eu vi, eu em dois vi. Você viu? A primeira vez que você viu ela, não foi? Mano, foi, velho. Eu vi, eu tava expectando. Ela passou a 200 km por hora, velho. O bagulho é grande e rápido, velho. Gigante. Nossa, não, eu tomei muito susto, velho. Foi muito bug, não é possível. Eu realmente nasci do lado dela, velho. Aquilo ali foi foda. Eu quase reiniciei. Acho que vai precisar de vida infinita. Você nasceu e morreu, então? Nasci e morri. Eu nasci, andei pra frente, liguei a lanterna, a aranha apareceu. Aí ela já me agrou. Ah, legal. Já era. Ainda deu tempo de eu pegar a caveira, porque eu nasci do lado de uma caveira. A caveira de vocês nasceram perto delas também, ou vocês só acharam? Não, a minha tava lá dentro do lugar. Que também não era longe de onde... Eu tava andando perto. E eu vi um bagulho brilhando de longe. Eu pensei que era o bicho, inclusive, porque ela ronca, a caveira, né? Eu pensei que era ela. Ela fazia um barulho? Aham. Parece que ela tá dormindo. Ih, caralho, olha isso, né? Parece que ela tava dormindo, aí eu fiquei com muito medo dela. Demorei pra chegar perto. Vai precisar de vida infinita? Então... É que tá, alguém sabe se dá pra botar a vida infinita no meio da run? Acho que até dava, lembra? Tinha que voltar pro menu inicial lá. Não, então, lá eu sei onde bota, mas aí tipo, eu não sei se aquilo lá eu tô clicando só pra uma nova run ou se é pra qualquer run. Ah, entendi. Olha o Liston. Ai, ele tá vendo o teu caminho, né? Mas qual lado que ele foi? Tá vendo a assombração? Não, ele tem que ir pro outro lado, ele tem que ir pro outro lado. Ele tá indo pra pista de ponto. Nossa, aí, ó, foi aí que ela passou do meu lado aí, também, mano. É, esse é o lugar. É que eu ia voltar e eu vi lá no... Já era. Nossa, de Blue, será? Acho que não, porque ele quebrou ela. É. Do Loss. Vai passar aí. Barulho, velho. Esse barulho é agradável. Deus. Eu acho que ela é pelo som, mano. Por isso que o chão aí é de água, tá ligado? Que é pelo ouvir. É, eu saí fora da. Ih! Caralho! Ué? Caralho, bateu no jogo, cara. Meu Deus. Que isso? Que aconteceu? Onde você tá? Speedrunner, agora olha pra esquerda. Não, ele voltou tudo. Você voltou lá pra cima. Aí é o buraco que a gente caiu, ó. Cai no buraco. Ih, cadê vocês? A gente morreu. Ah, não é possível.
Ele voltou. Aí, ó, pronto. Eu voltei no começo! Tempo, teu spawn. Me mata! Ela tá vindo, dá ela um, tá vindo. Dá um respawn aí. Aperta S e respawn. Mata. É, também, ela eu morro pra ela. Meu ou Deus. Não. Nossa, ela não tem bunda. Nossa, gente. Ah, vou dar respawn então, porra. Você tá perto, cara. Me mata. Eu tinha acabado de achar o Listo, velho. Não. Eu morri com 5 segundos de partida. Você tá de sacanagem. Eu spawnei e a lanterna aranha apareceu. Me mandou o espaço. Cara, eu fugi dela uma vez. Eu vi. Espaço. Caramba, você já tinha morrido uma vez. Eu vi todos vocês morrendo, eu vi tudo de vocês. Eu morri com 5 segundos, cara. Que merda, cara. Mas o Listo achou o que tem que fazer, tipo, tem que pegar as caveiras e botar lá no altar principal lá. Pô, e esses dias que aconteceu um jogo de terror aqui em casa, mané? Por quê? É, ao vivo. Porque eu comprei, um tempo atrás eu comprei na Shopee umas lâmpadas de aproximação. Porque lá embaixo, tipo, eu moro no segundo andar, né? Minha casa não tem primeiro andar. Tá. Primeiro andar é outra casa. Aí, eu não tenho lâmpadas na minha escada. E aí eu comprei essas lâmpadas por aproximação, que são lâmpadas a bateria. Então é só um LED, tu cola lá, sabe, com ímã. Tem um ímã. E aí você recarrega quando acaba a bateria. Aí chegou essas lâmpadas, botei duas lâmpadas lá e, pô, coisa linda, tava funcionando maravilhosamente. Você passa, ela acende e depois ela vai sozinha. Isso, só que ela só funciona o seguinte, ela é na entrada da escada, então... Eu moro no segundo andar, eu não moro na escada, tá ligado? A escada é só pra entrar ou pra sair. E, pô, um dia desse, de madrugada, tipo, sei lá, uma hora da manhã, fui na cozinha pegar uma água, pá, peguei minha aguinha, pá, apaguei as luzes. Quando eu ia voltar pro quarto, mané, percebi que tinha uma luzinha amarela na escada, tá ligado? Aí eu olhei, mané, e aí eu fiquei olhando pra escada. E aí eu me toquei, eu falei, cara... A luz lá embaixo tá acesa. Falei, pronto. Tem alguma coisa lá embaixo. Aí, primeira coisa que eu fiz, fui na varanda e dei uma olhada pela varanda pra ver se tinha alguém na minha porta ou no meu portão, tá ligado? Acionando a lâmpada. Não tinha ninguém. Aí eu falei... Aí eu voltei pra cozinha e pensei, pô, então vai apagar. Porque ela apaga depois de um tempo, tá ligado? E aí fiquei olhando pra ela, mano. Eu falei, deve ter sido algum bicho. Uma lagartixa, não sim, sei. Sim, exato. Algum bicho. Passou um minuto e eu lá, olhando pra escada. E a escada, ela não é reta. Não é da tipo que tu olha pra escada e dá pra ver lá no final. Ela é em L, tá ligado? Uhum. Então eu só olhei pra primeira parte. Eu não consigo ver o que tá acontecendo depois. É que a luz não apagava, mano. Eu falei, meu amigo. Agora não tem jeito. Vou ter que criar coragem lá embaixo. É, porque ou eu não vou e a lua vai ficar acesa a noite toda, tá ligado? Vai acabar a bateria dela. Porra, ou eu vou ter que ir lá embaixo, mané. Falei, caralho, doido. Imperador. E aí eu tive que ir lá e não tinha nada. Não tinha absolutamente nada. Nenhum bicho, nada. A luz só tava acesa. Aí eu cheguei lá, passei a mão embaixo assim dela e saí e ela apagou. Falei, beleza. Tranquilo então. Uma boa história, cara. Achei que ia ter um puta plot twist, tá ligado? Que ia dar Shopee, né, mano? Ai, cara. Já tinha. Não, mas vocês queriam que tivesse o quê? Um fantasma? Ah, claro. Ia dar Shopee, mano. Ela sempre tem pessoa com fantasma. A música do jogo aqui no fundo, do jeito que tá contando a história. Exato, a música do jogo dá muito clima. Ah, a gente volta daqui. Tem que ver toda a cutscene de novo. É verdade. Caralho, vocês pularam muito sincronizado. Pois é. Não, triste fiquei eu que morri. Tomara que não vou nem andar dessa vez. Você não ficou triste, você ficou morta, diferente. É. This shouldn't be here. Ai, ai. Isso é aranha, ela tem uma parte de baixo. Ok.
dessa vez eu não spawnei do lado de uma caveira. Então aquilo lá foi só sorte mesmo, tá ligado? Não é que você sempre spawna já do lado do item. Quer dizer, foi sorte e azar ao mesmo tempo, né? É que da vez que eu vim sozinho, quando eles estavam mortos, eu também spawnei do lado da caveira, eu acho. Bom. Vamos lá. É, tem que ser essa luz aqui, as outras nem... funcionam direito. Ah, eu tô esquecendo de jogar os glow, mano. Ah, ó, vidas tá infinitas ali em cima. Não sei se vocês estão vendo, porque talvez minha física tá em cima, mas... funcionou então. Ah, não é aqui, ó, o bagulho? Não. Ele não deixa eu fazer parkour. Ok, ok, ok. Isso aqui é um labirinto, mas ele é muito largo, né? Aí ele não dá tanto a sensação. Ó, já tem um otário por ali. Quem que é o rosa? É o altar. Ah, é o batera. Eu nasci, pertinho aqui. Aqui que bota. Que é isso? Já temos quatro? Não achei nada. Só botei, só fui clicando. Caralho, vocês já acharam isso tudo? Não, eu não tinha achado nenhuma. Porra, então eles estão... eu também não achei nenhuma. Não, esse encontro de João já tava. O Liston já tinha achado, então. Será que não? Ah, ele salvou da outra run, é verdade. A gente já tinha três, alguém achou mais uma agora, então. É isso, então só falta mais uma. Foi, é. Mas... tá, ali, a gente ainda tem que achar o altar principal. Mas sabe o que é engraçado? Ou era esse aqui? Não, era esse aqui, né? Não deu. Não, mas não é no do meio. Você tentou nos dos lados? Ah, não. É, o do meio não dava também. Foi isso. Então, tem que ver se de repente esse último não vai ser igual lá no anterior, que tem que fazer algum puzzle pra liberar, tá ligado? Provavelmente. Talvez ele não vai estar só por aí. Provavelmente. Você já viu a aranha? Não. Também não. Ah, não. Aqui, achei. Ah, beleza. Opa! Aranha! Pá, não foi uma boa ideia ficar parado no meio da avenida. Calma, batera! Tô indo aí, fica aí, não fica parado. Vixe! Mas ela é muito roubada, cara! A ideia foi boa, a ideia. Porra, como assim? Será que ela te ouviu? Porra, morremos do lado do bagulho. Tá, voltamos pra cá pelo menos. Ah, ele avisa na tela quando alguém morre. Ai, caralho. Mas é isso, tipo, ela aparece do lado do objetivo, né? Porra, agora tem que conseguir voltar lá, mano. Será que ele vai nascer aqui comigo? Bom, é só encontrar o altar de novo que a gente chega lá, porque era do lado. É, ele nasceu em outro lugar.
Bom, é aqui pra dentro, né, em teoria. Quer dizer, aqui eu não sei se vai pra dentro, mas... Ó, ali tem laranja, vamos seguir meu laranja. É, no fundo não é tão difícil. Se for só isso aqui, não precisa de vida infinita, mas se tiver mais coisa... Calma. Aqui eu lembro que eu passei bem no começo, agora pra cá eu não lembro. Ah não, é pra lá mesmo. Aqui foi exatamente onde eu comecei a usar o glow stick, que eu lembrei que eu não tava usando. Então se eu seguir exatamente o meu caminho de glow sticks aqui, eu vou chegar lá onde eu tava. Porra, mas aí eu fui pros dois lados. Ah não, aqui eu dei toda aquela volta, é verdade. Aí fui vindo pra cá. Aí entrei aqui, isso aqui é onde eu encontrei o Batera. Fantastic. Deixa eu ver se alguém já não pegou a caveira de repente. Não. Mas é engraçado que agora não atualizou lá em cima, tá vendo? Que tá só encontre Joan. Na outra partida, quando o Liston chegou aqui, ele mudou lá, tipo, ah, encontre caveiras e blá blá blá. Aparecia quantas a gente já tinha encontrado e quantas a gente já tinha colocado no altar. Tá, vamos devagar aqui. Que a vagabunda vai... Ó. Camperando, filho. Ok, ok. Um abaixado, não vou cair na tentação de me levantar. Tem uma luz ali. Meu Deus, que agonia ouvir e não saber da onde, cara. Quem tá aí? Eu, ela tá aqui, ela tá aqui perto. Ela tá aqui, ela tá aqui, ela tá aqui. Ela tá aí dentro? Ah, tava aqui, tava camperando aqui no altar. Tô chegando. Saiu, saiu. Você pegou a caveira? Peguei, peguei. Ah, voltou. Fudeu, se pá. Não, acho que aquela não mata. Meu Deus. Ela percebe quem tá com a caveira, sei lá. Aham, ela tá me cercando desde que eu peguei essa porra. Tá, acho que agora... Não, calma. Ela tá camperando, desgraça, cara. Você chegou a encontrar o Jeff Oliston? Não. Eu nasci, daí eu vi o seu rastro, comecei a seguir, daí cheguei aqui no altar. Daí eu tava indo em direção à caveira lá de novo. Pode crer. Tô indo. Corre. Botei. E agora? Tá abrindo. Oh? Tá abrindo o portão. Pode crer. Ih, é uma subida. Caralho, cadê eles, mano? Deixa eu botar o glow stick aqui.
Bom, vamos subir, né? Deixa eu só olhar aqui em volta, que às vezes tem colecionável aqui. Aqueles cartãozinhos. Tinha nada ali? Não. Ali também não. Ah, porra, é mais íngreme do que parece. Será que ela... Olha, dá pra ver de cima aqui o mapa. É que ele vai sumindo, mas... Ih. Ah, essa mulher aí, porra. É. Essa mulher sabe ah, de tudo. Ah, todos os jogadores necessários. Puta merda, tem que encontrar eles agora. Será que a gente vê eles daqui de cima? Não vê, veria o glow stick só, né? É, não tem como ver, eu acho. Ah, dá pra passar pra cá, ó. Opa, cartãozinho aqui. Daquele lado de lá tem um cartãozinho pra pegar. Ah, vou lá no pegar. Fundo. Mas eu só vejo os glow stick meio do batera, cara. Ai, caí. Ou lá no fundo, ó. Lá não, lá no fundo parece outra cor. Vai ser tentar voltar e buscar eles, mano. Aqui pros lados não tem nada. Não tem, mas se eles forem andando, eventualmente eles vão chegar ali, né? Porque o lixo não viu o altar, eu acho. É, deve ter aparecido pra eles já que o objetivo foi atualizado. Ih, dá pra descer pra cá, hein? Ah, então, tem vários lados, né? Nossa, mas aqui vai dar onde? Ah, que trava. Ah, pode crer. É... Então, o meu medo é o seguinte. O meu medo é, tipo, eles verem o nosso glow stick e não irem pra lá porque, tipo... Querem ir para um lugar que a gente não foi ainda, né? Para ver se encontra mais coisas. Mas bem que se eles sabem que o objetivo acabou, em teoria eles deveriam tentar encontrar nós mesmo, né? Eu acho que sim. Ah, tem alguém aqui. Ah, não é você. Você só entrou uma porta e saiu na outra. Já tá. Puta que pariu. Bom, aqui parece que a aranha não vem, pelo menos. É. É, tem que torcer pra eles chegarem, pra eles acharem aqui, mano. Porque a gente nasceu perto, né? A gente acabou spawnando Sim. perto. Eu lembro que da outra vez tive que dar mó rolê pra chegar. E lá de cima você viu algum glow stick que não seja dos nossos? Eu não vi nenhum. Exato, eu não vi nenhum. Os caras só sumiram, velho. O glow stick azul. Não, aquele azul que tem ali era eu. Eu deixei errado, troquei a cor sem querer. Ah, o Lipton tá desmontado no teste, eu vou avisar ele. Lipton. Oi, oi. Vocês estão vivos, né? A gente. Tamo, ela tá camperando aí, o Jeff.
Vocês têm que chegar na gente. Sabe onde é o altar? Vem pra cá. Abriu um portão. A gente botou as caveiras todas aqui. Não sei se avisou pra vocês. Onde é o altar? O Jeff tá falando que a gente tem que ir pro altar. Segue, sabe onde é o altar? Segue os glow stick laranja que você vai chegar. Eu até nem vi ainda esses glow stick. Puta merda. Então procura. Os rosa do Batera também chega aqui, mas os meus acho que é mais certeza. Tá, vou avisar o Jeff. Eles estão juntos com a aranha camperando neles, ele falou. Eu falei pra eles seguirem meu glow stick pra eu chegar aqui. Como que você falou? Eu falei pelo TS, o Liston tava desmutado. Ah, tá. Deixa eu botar mais uns laranja pra cá também. Mas ele falou que nem viu nossos glow stick ainda, tá ligado? Então, cara, eu acho que eles spawnaram longe, tá ligado? Talvez esse mapa seja maior do que parece. Roubei, filhos, não é que eu roubei. Eu só agilizei, senão a gente vai ficar muito tempo aqui, cara. Não é como se eu tivesse ensinando ele como fazer um puzzle ou algo assim. Eu só tô falando que a gente precisa se encontrar. Senão, velho, vai passar muito tempo. Eu nem sei se eles viram lá que o objetivo atualizou, eles não pareciam saber. Bom, deixa eu ficar lá, porque às vezes eles vão chegar lá e a gente não vai estar. Agora é esperar, Batera. Chega. Você pode ver, a aranha não apareceu mais aqui pra nós. É, então, ele falou que tava com eles lá camperando, mas numa dessa é melhor eles morrerem. Sim. Aí se eles nascerem no mesmo spawn, né? Sim. Cara, mas realmente, parece que eles estão tipo do outro lado, porque não tem nenhum glow stick que não seja os nossos pra cá, velho. Pois é. Esse pai, eles estão lá naquele lugar de sangue lá. Eu passei por lá. Passou? Ah! Ui, filho da puta! Desgraçado. Cadê o Jeff? Então, é o seguinte, chega aqui, vem pra cá. Foi boa. É o seguinte. Tinha uma roda, ele abriu a roda, a parede desceu, eu passei. Ele ficou pro outro lado. E é perto até onde a gente tá, mas não sei como ele vai passar pra esse lado. Meu de Deus lá. Do céu. E a aranha não sai de lá, não, mano. Não tinha uma roda do outro lado pra você girar pra ele? Não, não tinha. Podemos voltar e checar. Mano, a aranha não sai então, daqui, velho. Não sabe, a gente não conseguiu andar. A gente ficou 10 minutos. Cara, ela camperou muito na gente aqui também quando eu peguei a última caveira. Mas aí deu pra... Nossa. Eu marquei o caminho com... Ele salvou as caveiras do outra run, então... Ó. Aí, ó. Ó, ela tá aqui, ó. Fica aqui. Cara, teve umas 30 vezes que eu me escondi dela apaga essa. Mano, ela é cega, tá ligado? A gente bugou ela, ficava gritando com a parede. Sei. Olha aí, ó. Pelo menos há tempo pro Jeff andar. É. Se só tiver uma, né? Mas vocês nasceram muito longe, cara, porque pra esse lado aqui só tem glow stick da nossa cor. Sim. É grande. Carolinha agradável. Sabe o que você tá me lembrando, Batera? Grounded. Ah, tá. Caralho, Grounded é bom, hein? Teve atualizações, tá? Teve bosses novos. Achou? A gente não tava falando com alguém. Oi. Muito cagão, vem. Filho, ela tava aqui. Ah, o Jeff é muito bundamonte. Ah, achei que ele tava falando com o Jeff. Não, falou nós.
vai morrer. Meu Deus, se pá a gente vai morrer. Senhora, não. Morreu? Ele tava ali? Agora ela matou alguém. Puta merda. Será que dá pra rilar ele? Ah! Vem, vem, vem! Vem, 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 vem! Meu Deus! Por que não funcionou dessa vez? Boa. Cara, o Jeff já deve ter dado toda a volta, né? Ele deve estar tentando. Não, pior que é o seguinte, essa é a parede. Essa é a parede. Ele não deve estar ali mais, agora não adianta. Não, e não tinha glow stick pra direita da cor dele. Eu acho que eu confundi ele, não tô nem zoando. Esses aqui são meus sem querer. Ué? Os da cor dele, entendeu? Não, mas ele tava com você, não tava? Não, mas é capaz dele ter ido na esquina lá, olhado pra cá, visto que ele já veio aqui e não veio, entendeu? Entendi. Porque essa parede aqui reta é que eu passei. É. Bom, vamos voltar pra lá. Ela tá aqui ainda. Vamos voltar, Quem sabe ele não tá lá já. O pulo desse personagem é engraçado. Esperminha. Aí. Oi, chegou, oi, tava aqui mesmo. Meu Deus, aí, cara, vambora, vambora. Ai, meu Deus. Volta. Quase. Eles foram? Sei lá. O Jeff tá aqui, o Lipton não sei. Ele tá ali do lado. Ah, boa, onde tá jogando. É lá onde ele tá. Na verdade é da... Sai pelo escuro. É na esquerda ali. Ah, mas ela ouve também. Sim. Só achei aqui por causa dos bagulhos do bater. Bora. A gente spamou pouco. Bora, é pra cá. Ele abriu esse portão gigante aqui. E a escadaria. Ah, tá. Será que ela vem atrás na escada? Aqui ela não veio, mas não. Talvez ela tava com vocês. Aí eu passei aqui, ó. Ah, ela tava com a gente. Moleque, eu e o Lipton bugamos ela com um em cada perna. Ela não sabe onde ir. Ela fica aqui ensinando. Ela fica da parede, velho. É, muito bom, né? Ah, tem uma moça aqui. É, a mesma moça, é a Joana. Esse altar é onde ela começou, com Herschel e... 5 glow sticks em cada pote, gente. A mãe sempre me disse que meu pai nunca foi o mesmo quando ele voltou. Herschel também. Nossa, quem tá. Quem é esse aqui, Hayat? Olha o que você fez, velho. Tá tudo no chão. Filho, tá certo. Tá tudo no chão, seus gostinhos. Presta atenção na lore. Due to his refusal, he and his family were cursed. Their blood has been warped ever since. You've seen the products of it throughout your journey here. You've experienced the terrors that were unleashed as a result. Herschel's curse spread throughout the living furs, and spread even to his daughter after she was born. Poor Ethel. All she wanted was to lift the blood curse from her family and save her husband and son. And what did that get her? A homestead full of creatures that barely remember their past selves, mindlessly slaughtering any who trespass. O que, velho? Era muito imperativo. Unable to die. How do I know all of this? Never mind that. We've not got much time. Now, you have the chance. Por que você tá rindo? Sai, Joana!
Ih, olha lá, pega a faca. Ninguém tem faca, ninguém tem faca aqui. Aqui a faca aqui, ó. Pega aí, ó. Termina aí. Nossa, parece uma colher. Sacrifique você, sacrifique o player. Ela, pô, sacrifica ela. Ela, ela, mata ela. Qual que é mouse 2, qual que é mouse 3, cara? Mouse 3... Eu não sei o botão. Não, o mouse 3 é aqui, tá? Mata ela, mata ela. Ele não me deixa sacrificar ela. Ou tem que chegar perto dela. Ah, tem que chegar perto. Mata ela. Eu literalmente tô chorando, velho. Toma! Não! Você esfaqueou ela? Aham! Ela era o demônio. Ah, eu não ia me matar. Ah, dava pra você se matar? É, ou eu matava ela ou eu me matava. Ah, não. Olha lá, olha lá, ela era o demônio. Vocês estão vendo uma câmera de cima? Eu tô vendo, aham. Tá abrindo a porta. Tem um, tá sugando um vermelhinho saindo. Tá alimentando. Vai sair o Beelzebub, vai matar todos nós. Ai, meu Deus. Ih, Dark Souls. Dark Souls. Cara, olha essa mesa. A mesa tá incrível. Mesa gamer. Complete Chapter 6. Acabou. GG. É. Caralho. É, esse não foi o melhor capítulo mesmo, não. Não, como assim, velho? Acabou? Acabou, filho. Você não prestou atenção no que a Joana falou? Não, filho, mas... E aí? Abri uma porta. E aí? Não faço ideia. Agora é o Joana próximo explicou capítulo, tudo. Entendeu? Não, esse é o último. Não, acabou. O jogo lançou, já acabou. O que a gente fez, então? Cara, não entendi nada também. É, tem que ver o que aconteceria no outro final, mas não deve mudar muito, não. Você se matar? É. Ela é o demônio, pô. Ela que tá com endemoniada. Aí a gente fez o final bom. Não parecia que ela tava endemoniada. Mas ela fala ali, ela fala... Como eu sei tudo isso, não interessa. Ela conta toda a história ali. Mano, ela brotou do lado do nada. Como é que essa menina tá colando nos lugares do nada? É, ela tem tá sempre colando. Suspeita, é velho. É. Quem convidou ela, ela só apareceu no rolê. Pô, Bruno Leitão é um nome de português de Portugal? Parece BR, cara. Bruno Leitão. É, o Rodrigo Bento ali também. E a gente, se a gente não tivesse morrido tanto no primeira parte das minas lá, porque a gente não entendia a mecânica, dava pra ter feito com as 10 vidas tudo, eu acho. Com retry, é claro, né? Mas sim, sim, a gente chegaria com mais vida nesse final, de repente. Não é tão difícil assim. Onde a gente tá? Ah, no hall dos bichos. Nossa, lembra desse aqui, ah, ó? Ah, nossa, pode crer. O hall dos bichos. Ah, ele tenta pegar. Aí, eu tô interagindo. Dá pra interagir com ele? É, aí que ele tenta. Ó o Groot. Esse aqui, ó. Batera. Foi. Da casa lá, das fogueiras. Lembra que tinha que ficar perto da fogueira? Esse foi. Olha esse aqui. Eu morri falando. Ele vai me matar. Esse aqui era da... Lembra? Ah, esse aqui porco, era do, das catacumbas. Esse era o mapa 4. Nossa, esse mapa dava susto. Lembra que fechava os portões? Sim, exato, as caveirinhas. Fechava os portões na nossa cara, velho. Ah, aqui é o do crocodilo, nossa, é, o sanguessuga também aqui, ó, o cachorro. Sanguessuga, verdade. É, esse é do mapa 5. Pô, mas a sanguessuga podia fazer o ataque que ela fazia lá, pô, era bem... Nossa, eu odiei o pântano, velho. Não curti o pântano. Era insuportável mesmo. Era difícil mesmo, e aqui os... Esse aqui é um bostão. É da hora ter essa exposição aqui. Sim, legal mesmo, né? Oi. Aí a aranha. Olha aí, dá pra ver ela de pertinho agora. É, eu vi ela de pertinho várias vezes. Mas eu acho que ela tava meio bugada, né? Por só um ataque do nada, ia ser engraçado. Pô, ela tava várias vezes na minha lata, assim, mano. Me olhando, cheirando e não atacava. Acho que ela bugou, sei lá. Ah, esse aqui é o... É o cara da mina, é. O cara da mina. Olha o braço dele, é todo podre. O braço da picareta. E esse bicho aqui? Eu não lembro esse aqui do fundo. Qual? Esse aqui, cara, é o que abre a barriga aqui e sai atrás de tentáculos, pô. Nossa, mas ele devia estar lá no outro, né?
É verdade. Vocês pegaram isso aqui? É verdade, não tá aqui, mas não devia. O quê? O flare? Era o quê? Tem um flare, mano. Ah, isso aí tinha mesmo nos primeiros mapas. É, mas eu peguei aqui a no flare, canto. É verdade, é. Eu não consigo pegar. Ela tá aqui, mas não consigo pegar. O Marcelo já roubou ela. Ah, beleza, tinha um tiro. Eu joguei no chão. Ah, ainda. Tinha outra aqui, ó. Aqui, ó, tem uma aqui, ó. Ah. Não, mas não tinha isso antes, tinha? Joga, atira pro tinha, alto. Tinha, já eu teve atirei isso aqui. No chão. Nos primeiros mapas tinha. A bússola é inútil, né? A bússola totalmente inútil. Ela deve ajudar na localização, né? Pra você saber, mas, tipo, pra você não se perder tanto. No do túnel, talvez. Esse bicho aqui, vocês chegaram a ver esse daqui, ó? Temo, pô. Então, esse é o dos tentáculos, bem do comecinho. Aqui ele tá na fase errada, né? Ele devia estar no mundo 6 aqui, não nesse. Exato, é. Ele tá com os bichos do mapa 5. É que ele não abre o tentáculo. O Mortisquito, lembra do Mortisquito também? Lembro. Mas o que mais dava susto era o crocodilo, na moral. Ele era... Lembra o quão alto era o crocodilo? Quando ele te pegava? Era inacreditavelmente alto. Era as duas coisas mais altas do jogo. Era o crocodilo, da fase 5, e na fase 4 era os portão que trancava a gente, fechava um pra um lado, outro era outro. Bem barulhento. Era muito alto aquilo. É legal ter esse finalzinho aí mesmo.